Boa noite, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, Srs. e Sras. Eleitos, público. Vamos dar início à quarta reunião da quinta sessão ordinária da Assembleia Municipal de Loures. Em primeiro lugar, chamo para tomar posse João Felipe Ramos Neves, da CDU, em substituição de Pedro Manuel Alves Pedroso. Chamo agora para tomar posse Maria Antonieta Dias Lourenço, também da CDU, em substituição de Orlando Jesus Lopes Martins. Vamos agora dar a palavra ao público. Temos três inscritos. Eu chamo em primeiro lugar para intervir Miguel Henrique Machado dos Santos. Disporá no máximo de 10 minutos para a intervenção. As questões colocadas deverão ser dirigidas à mesa da Assembleia, que as encaminhará ou não para o Executivo Municipal, que dará as respostas que puder e que entender por convenientes. Não deverá, em momento algum, interpelar ou referir o nome de algum dos eleitos presentes. Dou então agora a palavra ao Sr. Miguel Santos. Pergunto em primeiro lugar, boa noite. Qual é o tempo? 10 minutos, máximo. Eu aconselho a ler a Constituição da República Portuguesa, o artigo 26 e o 37. O que me traz aqui hoje é o seguinte: eu já é o terceiro esquentador que compro para a minha casa, porque no bairro de Santiago são consecutivas os rebentamentos das tubagens em amianto, fibrocimento com 10% de amianto, que depois mais à frente já vamos desenvolver esse tema. E depois, quando a água me aparece na torneira, nestas condições que eu tenho aqui, já me deu cabo duas máquinas de lavar e agora comprei o terceiro esquentador. Tenho aqui estas peças que podem ver que é derivada a isso. E eu gostava de saber o que é que a Câmara ou o CIMAR vai fazer em relação a este assunto, porque o caudal da coluna d'água baixou, talvez para não haver tantos rebentamentos das colunas de abastecimento de água à população. Bem, agora vamos passar aqui ao segundo tema, que será o amianto. O abastecimento de água no bairro de Santiago, pelo menos eu falo no bairro onde resido, as redes de abastecimento de água às redes domiciliárias é feita através de tubos de fibrocimento com 10% de amianto, que está proibido por lei desde 1989. Os trabalhadores do CIMAR, quando vão fazer a reparação dessas roturas, utilizam luvas, máscaras, porque têm informação específica sobre os perigos do amianto. E eu pergunto se tanto o CIMAR como a Câmara sabe dos perigos que essas condutas de água, já com muitos anos, podem prejudicar a população. Eu pedi um parecer ao Ministério do Ambiente, que tenho aqui, que é para entregar, na qual eles dizem aqui
sugere-se igualmente que se questione a entidade gestora do sistema responsável. Isto é uma questão que é fácil de resolver, porque as estuagens em amianto que estão debaixo do chão não é necessário fazer o levantamento das mesmas. Os tubos certificados passam por dentro dessas estuagens e é só fazer as ligações. Haja vontade política para o fazer. E eu pergunto se a Câmara já tem alguma iniciativa para retirar, portanto, o amianto ou a água do amianto no bairro de Santiago. Eu vou mandar também seguir isto para o Comissário do Parlamento Europeu do Ambiente, para ver o que é que se pode fazer, porque eu, infelizmente, na minha casa não bebo água da torneira. Não é meter em questão a qualidade da água, é sim a fragmentação das partículas de amianto derivado ao estado de umidade do estuco que se pode propagar. E eu queria que a Câmara me respondesse alguma coisa sobre isso. Agora, tenho aqui outra questão, que é sobre o CIMAR. Eu recebi na minha casa uma carta onde vem aqui um reclame, onde vem aqui isto. Eu disse ao CIMAR que não queria nada dentro do meu envelope e eles responderam-me que podem pôr, mas não podem pôr, porque eu tenho aqui a lei da correspondência sem endereço e ela é bem clara. Portanto, eu nas minhas cartas não quero nada lá dentro, o recibo unicamente. Portanto, passem a palavra. Era só e obrigado. Passo agora a palavra a Luís Filipe da Silva Reis. Boa noite, Senhora Presidente. Em relação ao assunto que ficaram pendentes da última vez que cá vim, quando eu digo insisto, são questões que não foram respondidas. Então passo a elencar. Em relação aos privilégios concedidos aos comerciantes, insisto. No Festival do Caracol Marroquino, realizado aqui em Loures, qual foi o lucro, quem foram os beneficiários desse lucro, quanto a Câmara ganhou, em relação ao aluguer da tenda, foi só a Câmara que participou ou os comerciantes que participaram contribuíram financeiramente para o aluguer da tenda? Ou foi a Câmara que arcou financeiramente com os custos e os comerciantes arrecadaram os lucros? Segundo ponto. Eventos como a tertúlia acerca da vida e obra do escritor Urbano Tavares Rodrigues não implicam grandes dispêndios monetários e podem ser efetuados com apoios, quer da Sociedade Portuguesa de Autores, museus, por exemplo, o Museu do Neorrealismo ou o Museu José Saramago. Gostaria de saber se este evento foi pontual ou se a partir de agora e com regularidade irão ser feitas exposições e tertúlias, sejam sobre José Saramago, Virgílio Ferreira, Soeiro Pereira Gomes e outros autores incluídos nas mais variadas correntes de pensamento. Terceiro ponto, a incineradora de Santa Iria e São João da Talha. Ao emitir para a atmosfera é sabido que esses gases não são benéficos para a saúde. E vou referir aqui um estudo efetuado e que foi publicado pelo Partido Ecologista Os Verdes em relação a uma incineradora que queriam fazer na Ilha Terceira, nos Açores. Diz assim, um estudo científico publicado recentemente na revista Environment Informational, realizado por investigadores do Instituto de Saúde Carlos III de Madrid, demonstra que existem riscos significativos de contrair diversos tipos de cancro para as pessoas que moram nas proximidades das incineradoras. Há muito tempo que se sabe que as centrais de incineração do lixo doméstico emitem uma grande quantidade de compostos cancerígenos ou potencialmente cancerígenos como dioxinas, arsénico, crómio, benzeno, hidrocarbonetos aromáticos e outras partículas. Diversos estudos científicos realizados até agora têm vindo a assinalar que as populações que residem perto destas incineradoras têm o maior risco de contrair
algum tipo de cancro, nomeadamente tumores hematológicos, cancro do pulmão, cancro do aparelho digestivo. O estudo agora publicado por cientistas espanhóis é o resultado de uma minuciosa investigação sobre as populações espanholas que vivem nas proximidades das estações de incineração de lixo. O resultado que aponta no mesmo sentido que os anteriores estudos revela que existe um maior risco para as pessoas que moram perto de uma incineradora de contrair cancro do pulmão ou uma combinação de diferentes cancros e ainda que existe uma maior probabilidade de contrair cancro da pleura ou vesícula biliar nos homens e de contrair cancro do estômago nas mulheres. Então digam, por favor, onde está o estudo de fundo acerca das doenças oncológicas em Santa Iria da Azóia e São João da Talha. Isso foi feito por uma entidade independente. Se foi publicado ou se é tudo baseado em versões parciais e em dados do Ministério da Saúde. Quarto ponto. No ajuste direto à EGO, para a prestação de serviços de lavagem e lubrificação de viaturas especiais de resíduos, foi referido que haveria uma primeira linha efetuada por funcionários e só estaria em campo e só entraria em campo a segunda linha, a subcontratação, no exterior, quando existissem necessidades adicionais. Mas afinal, qual é a fronteira entre a primeira e a segunda linha na atuação dos serviços? Não fica esclarecido. É interessante ver que no jornal municipal, acerca do concurso da ALD dos 11 veículos, nunca é referido o nome da EGO. Existem várias situações. Primeiro, o CIMAR adjudica à EGO que se tem de financiar para comprar os veículos, a utilizar também, ou utilizar também o ALD. Ou seja, o CIMAR vai à EGO financiar-se. Comprar por ALD. A EGO não tem capacidade, não tem capacidade. Tem que ir financiar-se também uma financeira. Em princípio, ou é por ALD ou compra. Mas tem que se financiar. Por outro lado, será que os compra todos ou apenas fornece os que já têm ao serviço? E aí a manutenção é o serviço fundamental. Terceiro, ao concurso internacional de viaturas concorreu só a EGO? Quem foram os concorrentes? Quarto, existe aqui uma intermediação na EGO num negócio e isto custa muito dinheiro à Câmara. Quinto, existe ou não uma subtração ao serviço efetuado pelos trabalhadores? Ou seja, os trabalhadores deixaram de fazer o trabalho para a EGO fazer esse mesmo trabalho. Se o contrato com a EGO para a prestação dos serviços de lavagem e lubrificação, ou seja, o primeiro contrato que eu referi, diz respeito também às 11 viaturas do contrato do ALD. Ou seja, é um contrato sob outro contrato. O que não foi feito no contrato anterior é agora feito. Quinto ponto. Gasto exagerado em subsídios às coletividades. Estes subsídios serem efetuados em prestações ao longo das atividades. Esta questão também não foi respondida no último dia. Portanto, os subsídios que são dados às coletividades deviam ser dados em prestações. Porquê é que não é feito? Ao longo das atividades, mediante a responsabilização destas associações particulares e dos seus associados. Não esquecer que isto são associações particulares, não são instituições estatais. E dos seus associados, nomeadamente pela cobrança das cotas e procurarem obter outras fontes de financiamento e mais associados. Em todas as atividades e festas, a Câmara Municipal só deverá dar o subsídio se houver um seguro para todos os participantes no evento e para qualquer incidente que haja nos locais das atividades ou por causa dessas atividades. E quando essas mesmas atividades não hajam quaisquer espetáculos com animais, que em algumas situações há, e obrigarem as associações a assumirem um termo de responsabilidade. Caso contrário, se os subsídios forem atribuídos sem mais exigências, apenas servirão para manterem e perpetuarem os caciques locais, muitas vezes coincidentes com os presidentes ou altos cargos nessas mesmas associações. Repito, associações particulares, cuja responsabilidade é apenas dos seus sócios.
e onde, por vezes, não existem atividades de utilidade pública geral, apesar do estatuto. Termino. Chamo agora para intervir João Reza. Ora, muito boa noite, Sra. Presidente, Câmara, deputados e estimado público e pessoas lá em casa. Em primeiro lugar, gostava de falar em relação à Assembleia Municipal, fazer uma chamada de atenção à Câmara para que na terceira sessão foram feitas considerações que considero que não são muito elegantes, nomeadamente em relação à minha pessoa, dizer que eu costumo sair depois do horário de intervenção do público. Eu acho que não é elegante dizer isto e os senhores têm que se preocupar com a gestão municipal do Conselho de Louros e não com monitorizar os cidadãos que se encontram deste lado, se saem, se não saem da Assembleia e quem decide que quanto tempo é que cá vais aqui ficar, assistir sou eu. Se quer cá ficar uma hora, se são duas, se são as três. Isto sou eu que decido. Não é, acho que este tipo de comentários... Porque eu posso ir para casa e posso ver através da internet a Assembleia Municipal. Eu posso ver a gravação desta Assembleia. Esta decisão ainda me compete a mim. E eu, com todo o respeito, coloco questões, utilizo o tempo do público, que é um tempo que está previsto no Regulamento Municipal, e depois de colocar essas questões... educadamente também fico aqui para ter esclarecimentos e depois, terminando isso, é decido da minha vida. Também gostava também de dizer que em relação à Assembleia Municipal que temos assistido, pelo menos na terceira sessão, nós vimos realmente um nível de debate que não é o melhor, com expressões menos corretas, com palavrões, com tudo um pouco. Vejam que eu, como cidadão e com o que está previsto durante este período, tento sempre cumprir o regulamento e esforço-me para isso. Tento, ao máximo, cumprir esse regulamento, que exatamente é esse o meu papel. Também nessa Assembleia prometeram falar de iniciativas, várias iniciativas culturais, depois acabaram por não falar, porque, entretanto, provavelmente será hoje que é a gestão municipal. Em relação ao ponto 2, tem a ver com o Festival do Caracol Saloio. Eu sou a favor do Festival do Caracol Saloio porque é uma iniciativa que traz receita, gera receita para os comerciantes, para o comércio local. Acho que é uma boa iniciativa. No entanto, vinha propor que, porque não estudar e encontrar... Este festival já existe há 15 anos. E o primeiro terá sido nas imediações do Pavilhão Paz e Amizade. Neste momento é também perto do Pavilhão Paz e Amizade, mas tem um toldo. Se este festival já existe há 15 anos, não acham que... Não sei como é que realmente funciona esta questão. Se isto... Não acham que o toldo, se adquirindo um, que durante... ao fim de 15 anos, o mesmo já estará pago por si próprio, que é um bom investimento. Não sei como é que isto funciona. Gostava de ser esclarecido. Em relação ao ponto 3, tem a ver com a taxa do aeroporto de Lisboa. Isto é um assunto que nos diz respeito e que Louros tem que lutar por isto, por uma razão. É porque
Eu vi recentemente panfletos, não vou mencionar de que partido, mas vi entregarem panfletos onde diziam que iam continuar a lutar por esta taxa, para que seja, Louros seja ressarcido. No entanto, o que me dá a entender as notícias na comunicação social é que isto vai ficar em águas de bacalhau. A Ana vai deixar de pagar esta taxa a Lisboa, deixa também de pagar a Louros. Louros também deixa de reivindicar. Como sabem, a poluição, constrangimentos vários, que também nunca, acerca disto também nunca recebi esclarecimentos, não é da competência da Câmara, mas como sabem, os moradores, há pessoas que moram muito perto do aeroporto, vamos falar de Camarate, se um carro polui muito, obviamente com um avião a poluição é maior, e as pessoas que estão junto ao aeroporto podem sofrer com isto. E apesar de isto é um assunto ainda pouco discutido, mas a possibilidade de haver doenças do foro oncológico, o número perto de pessoas que moram perto do aeroporto. E nós realmente, Louros, teve muitos anos sem receber esta taxa. E seja a Ana, seja a TAP, seja Humberto Pedrosa, que é alguém que realmente que vá indemnizar Louros anualmente e que possam, em todos estes casos, estas situações, para nos preocuparmos com a saúde dos moradores do Conselho de Louros. Em relação ao ponto 4, tem a ver com o IMI. A taxa de IMI de imóveis, pelo que me dá a entender, baixaram o IMI em 2014. Voltaram a baixar o IMI em 2015. No entanto, podemos entender esta baixa como simbólica, uma vez que foi baixo um valor de 0,0. É bastante simbólico, não é? Portanto, quando as pessoas que se comprometem... Eu, em certa altura, aqui há uns anos, ouvi falar em baixar em 5% o IMI, por exemplo. Quando as pessoas se comprometem a baixar o IMI, é melhor realmente, nós estamos a falar às vezes de valores de baixo, mas como um ponto percentual, 0,5, que valores é que temos o compromisso que nós fazemos? Baixar o IMI, mas é simbólico ou não? Ou é realmente, são valores mais do que simbólicos? Em relação à dívida do município de Louros, eu li numa revista, também não interessa de que partido, consegui obter informação que a Câmara prevê no final de 2015 ter uma dívida de 43 milhões de euros e que em 2013 era 64,7 milhões de euros. É óbvio que em 2014 seria um valor muito próximo de 2015, não é? Com a perda de, provavelmente, eventualmente, a perda de receitas da Câmara, provavelmente com os cortes do governo de Passos Coelho, e também contrair um empréstimo de 12 milhões, mas o valor da dívida da Câmara, mais ou menos entre 2014 e 2015, é bastante próximo ou não. Também fizeram um empréstimo também de 12 milhões, e depois pedem, e também houve uma situação também de 4 milhões, que foi, porque me explicaram, a contribuição para um fundo. Há municípios que estão endividados e Louros teve que, é um ónus para Louros, mas teve que contribuir para esse fundo, para essa ajuda a esses municípios que estão endividados. Obviamente não foi a Câmara, mas foram, de certa forma, a Câmara de Louros foi obrigada a isto. E isto entra aqui nestas contas ou não? Quando fizeram apresentações, mostravam o valor da dívida, mas depois mostravam com os 4 milhões e sem estes 4 milhões. E depois também, porque se pedem um empréstimo de 12 milhões de euros e já foi há um ano, entretanto já passou um ano, provavelmente há obras que estavam destinadas a este empréstimo, provavelmente a escola Mário Sá Carneiro em Camarate, que é aquela história de situação dos contentores, não é? Também seria a bibliotecária dos Santos, e nós nunca mais tivemos novidades desta situação. Entretanto, já passou um ano, a Câmara vai pedir um empréstimo. Ao fim de um ano, como é que isto aconteceu? Que ao fim do ano, algumas destas obras, ou que eram destinadas ao dinheiro, provavelmente eram destinadas ao dinheiro do empréstimo, nós não estamos a ver novidades acerca deste assunto. Como é que realmente querem... então, mais valia não pedir o empréstimo. Se deixavam passar um ano, e ao fim do ano já tinha... O dinheiro que estava... Eventualmente seriam pagado prestações, estariam verba disponível para fazer obra. Gostava também de dizer aqui que, em relação a um problema na rua... Artur António Dias, em Ribas de Cima, Fanhões. Esta rua é um beco, perdão, é um beco. Tem um alcatrão de má qualidade. É muito inclinada.
está cheia de buracos. E é inclinada, realmente, isto é muito difícil, tem sido um bocado esquecido. Não acham que isto podia ser realmente um dos becos a ser asfaltado? Até porque depois as pessoas que moram na parte de baixo sofrem um bocado, não é? Porque, pronto, com a situação que no inverno, como é óbvio, quem mora mesmo na parte de baixo, é uma inclinação muito grande e eu acho que há muitos anos está em mau estado a pavimentação, eu acho que, como é um beco, poderia ser pavimentado. Porque nós realmente no nosso concelho estamos cheios de buracos e já tratamos os buracos por tu em muitas estradas e, por exemplo, na rua Francisco Dário Canas, em Loures, onde é por debaixo do viaduto da A8, ao pé das Carrafoxas, por baixo mesmo do viaduto, está lá uns buracos porque já lá estão há muito tempo e nós passamos com o carro e vai sempre, apesar de não serem buracos consideráveis, mas é importante fazer a monitorização de buracos. E também vemos cada vez mais que desaparecem os traços das faixas e às vezes muito importantes que dividem as vias de rodagem e depois as pessoas acabam por vir um bocado mais para o meio da via, não há ali um controle, aos poucos os traços das faixas têm sido apagados em muitas estradas e as pessoas conduzem têm muita dificuldade em circular nos 900 km de via do concelho. E era importante haver esta monitorização, resolver estes pequenos problemas. Quanto às iniciativas da Câmara, os senhores poderiam ter sido pragmáticos, porque eu falei no Festival de Bandas, falei no Urbano Tavares Rodrigues e falei na Jovarte. E basta dizer sim, nós realmente damos uma certa razão, porque as coisas deviam ter sido mais faseadas no tempo. Porque eu assisti ao Urbano Tavares Rodrigues, mas não pude assistir à inauguração do Festival de Bandas, na sexta-feira. Mas se eu provavelmente fosse assistir à Jovarte, no sábado, provavelmente não iria perder uma parte do Festival de Bandas também. Portanto, era só, eles não custa nada exatamente admitir que, pronto, tem razão. Pronto, é isso. Portanto, se não nos vimos mais, gostaria de desejar a todos boas festas. Muito obrigado. Muito obrigada. Senhor Presidente da Câmara, caso tenha algumas respostas para dar aos munícipes das questões que foram colocadas, tenha a palavra. Muito obrigado. Sobre as questões relativas ao abastecimento de água no bairro de Santiago, o bairro de Santiago, tal como inúmeras outras zonas do nosso concelho, tem condutas antigas, que são algumas de fibrocimento, como foi aqui referido. Informação que temos e que foi estudada já há alguns anos, não foi de agora, é de que essas condutas não oferecem perigo para a água que por elas passa. De resto, a nossa água é controlada, quer nos depósitos, quer em vários pontos da rede, quer no consumidor, em vários sítios, pelo laboratório do CIMAR, que é um dos 10 melhores laboratórios acreditados em matéria de controle de qualidade de água. Portanto, o que queria dizer é que o problema das tubagens, das condutas de fibrocimento, é que elas, com o seu envelhecimento, estão mais sujeitas a rupturas, como ainda discutimos aqui a semana passada, mas não é um problema de saúde pública em relação a qualquer tipo de contaminação da água. Quanto à substituição das ligações, há várias soluções, uma delas é a que o senhor munícipe referiu, agora não é um problema meramente de vontade política. Conforme vimos aqui a semana passada, por exemplo, para uma zona de Santo António dos Cavaleiros, que foi aqui debatida a semana passada, o investimento será de cerca de 1 milhão de euros. E, portanto, não é meramente um problema de vontade política, é um problema também de disponibilidade financeira. Contudo, o nosso objetivo, e é isso que estamos a fazer já, é ir substituindo gradualmente estas condutas, desejando que haja, da parte da Administração Central e dos fundos comunitários, a disponibilidade para haver apoio financeiro para esta questão. Porque o nosso concelho, como vários outros, que fizeram este trabalho de abastecimento de água e de saneamento há mais tempo, precisam agora de vultuosos recursos para fazer a sua substituição. A lei da correspondência sem endereço não se aplica no caso que referiu, porque esta correspondência tem endereço. E, portanto, os CIMAR, naturalmente, vão continuar a enviar, quando for oportuno, a informação para os munícipes, a que referiu
é da Valor Sul, mas brevemente receberá, aliás, uma carta analisando toda a questão dos tarifários para o ano 2016, porque consideramos que é muito importante darmos toda a informação aos nossos munícipes sobre as matérias que são tratadas pelos CIMAR, seja o abastecimento de água, o tratamento de esgotos e a questão da recolha de resíduos. Quanto às questões colocadas sobre o caracol saloio, os comerciantes pagam uma taxa, há patrocinadores, a Câmara também tem uma participação. É esta a resposta às perguntas que colocou. Penso que é um certame que traz um grande benefício para o nosso concelho, uma vez que permite uma grande notoriedade e afluência de pessoas ao nosso concelho, com tudo o que isso implica e com a sua integração também na celebração do aniversário do concelho. É verdade que a durabilidade e a importância deste certame justifica equacionarmos outras medidas para o seu alojamento, e é por isso que temos vindo a elencar como necessidade o estudo da possibilidade de, no futuro, virmos a ter, numa localização a estudar, esse estudo ainda não está feito, um pavilhão de exposições ou alguma infraestrutura desse género que permita acolher quer este certame, quer outros, que com muito interesse podem vir a localizar-se aqui no concelho. Se vai haver mais tertulas, iniciativas sobre literatura, naturalmente não só do neorrealismo, como é evidente, sim, vai continuar a haver. Se a incineradora tem estudos fundamentados, vamos ver. Houve estudos feitos no início e continua a haver o acompanhamento, quer por parte da Valor Sul, com dados publicados online, quer pelo Ministério da Saúde. Eu não posso pôr em causa As apreciações e o trabalho da área de saúde pública do Ministério da Saúde. Não podemos fazer isso, nem é justo que isso se faça, porque a saúde pública do Ministério da Saúde tem uma enorme competência, são serviços com uma grande experiência da Direção-Geral de Saúde, tem uma enorme competência e devemos confiar naquilo que nos dizem em relação a esta matéria. Houve depois uma série de questões colocadas em relação às contratações para lavagem de contentores e a um outro processo que nada tem a ver com esta questão do aluguer operacional de viaturas, que já foi, aliás, debatido nesta Assembleia Municipal, que é para os CIMAR terem viaturas para fazer o trabalho. Portanto, estes dois processos não têm nada a ver uma coisa com a outra. Uma coisa é termos contratado empresas, agora é uma, mas já foram outras, para apoiar o CIMAR na lavagem de contentores, uma vez que a nossa capacidade interna, neste momento, não é suficiente para atingir os patamares que consideramos mínimos. Isso é um custo de alguns milhares de euros. Não sei agora precisar quanto, mas é desta ordem de grandeza. No ano, talvez sejam algumas dezenas de milhares, mas não é mais do que isso. O contrato de aluguer operacional de viaturas é na ordem dos vários milhões de euros. Mais de 3 milhões de euros. Portanto, essa consideração de que os CIMAR contratam uma empresa e pagam-lhe para fazer um serviço e é com esse dinheiro que ela depois vai comprar os carros para fornecer aos CIMAR, não tem qualquer cabimento, primeiro porque não é verdade e segundo porque, mesmo que o senhor munícipe não acredite no que lhe estou a dizer, os valores em causa são completamente díspares e não têm qualquer correspondência. Quanto ao concurso das empresas de aluguer operacional de veículos, foi por lotes, houve dois que ficaram vazios e dois foram, houve concorrentes de duas empresas diferentes, portanto não é só a empresa que referiu que tem viaturas adjudicadas. Quanto aos gastos efetuados com o movimento associativo, na maioria dos casos o pagamento dos subsídios é posterior à realização das iniciativas e, muitas vezes, assente nos relatórios feitos sobre as mesmas iniciativas. Não posso partilhar as considerações que fez sobre, enfim, caciques locais, dirigentes caciques locais e outras deste género. Enfim, cada um pode ter a apreciação que tem sobre esta ou aquela coletividade, este ou aquele dirigente. Do que estamos a falar é de um movimento associativo com enorme importância para o nosso concelho, que proporciona aos nossos munícipes muitas atividades culturais, desportivas,
lúdicas e recreativas e que devemos valorizar. Muitas destas instituições são, aliás, instituições de interesse público, reconhecidas pelo Estado e pelo município. Eu acho que devemos tratá-las com todo o respeito. Quanto à questão relativa... Quanto ao Sr. Município João Reza, não tive qualquer intuito de... Era para mim... Era uma intervenção que eu fiz que se estava a referir, não tive qualquer intuito de limitar a sua capacidade e direito de estar, não estar, conforme entender, como é evidente, apenas referi que alguns dos assuntos que estava a colocar iriam ser debatidos mais à frente, depois não foram, efetivamente, penso que poderão ser referidos hoje. A taxa do aeroporto, penso que ela nunca foi cobrada e a Ana já disse, como foi referido, que não vai cobrar. Quanto ao que chamou baixa simbólica do IMI, eu já disse aqui em reunião anterior, mas vou dizer outra vez, se nós compararmos a taxa que vamos ter em 2016, incluindo a do chamado IMI familiar, com a taxa que tínhamos em 2014, 0,4, a diferença de cobrança é de menos 1 milhão de euros. Portanto, se chama a isto uma redução meramente simbólica, enfim, não sei onde é que acaba para si o simbolismo. 1 milhão de euros, posso lhe dizer, que faziam muita falta para a atividade do município, mas entendemos que é um justo equilíbrio poder fazer esta diminuição do IMI. Quanto à dívida, também mostrou aí duas coisas que não são compagináveis. O empréstimo de 12 milhões de euros só passa a ser dívida à medida que é utilizado. Portanto, a maioria dele vai ser utilizado em 2016. E então constituirá a dívida, naturalmente. O que disse aqui em reunião anterior é que nós temos condições hoje para, mesmo em relação à dívida bancária e mesmo com o encaixe desse empréstimo, ter no final do mandato e com a inclusão desta dívida, deste empréstimo, uma dívida bancária inferior à que tínhamos no início do mandato. E, se contarmos também a dívida a fornecedores, então a diferença é muitíssimo maior, mas nem sequer estou a entrar com esse fator em conta. Quanto ao Fundo de Apoio Municipal, estas contas, estes números que estamos a referir, são sem considerar o fundo de, a contribuição para o Fundo de Apoio Municipal, para termos dados comparáveis, uma vez que no início do mandato não havia este mecanismo e ele não deve ser, portanto, não é comparável. As obras do empréstimo, nem a Escola Mário de Sá Carneiro, nem a Biblioteca Ari dos Santos estão incluídas nas obras do empréstimo. O que está incluído em Camarate é a Escola Básica número 1, essa sim está incluída, a empreitada está em concurso e contamos lançá-la no início, começar a obra no início do ano, adjudicar e começar a obra no início do ano. A Bibliotecária dos Santos também não é financiada por empréstimo, é financiada por verbas do Fundo de Turismo que foram obtidas no mandato anterior. Há um conjunto de obras do empréstimo a serem feitas, algumas até na freguesia em que julgo que o Sr. Município João Reza, em que julgo que reside, como a Estrada Municipal 541, como uma remodelação de um bloco na Escola dos Fetais, como os asfaltamentos também em Santo António dos Cavaleiros, está a decorrer agora uma obra no Catujal na Avenida das Forças Armadas, enfim, e há mais um conjunto de obras que já, algumas já foram feitas, outras estão em curso e outras realizar-se-ão, numa grande maioria, em 2016. Quanto às vias que referiu, tomámos nota da que referiu em Ribas, quanto à que referiu, penso que aqui, junto à saída da autoestrada em Loures, ela é da responsabilidade da Infraestruturas de Portugal, antiga Estradas de Portugal. Finalmente, agora já não consigo perceber aqui a última nota que escrevi em relação a uma das suas questões. Ah, já sei. Sim, em relação à coincidência de iniciativas. O que referi na última reunião em resposta à mesma questão é que, de facto, estamos com um número elevado de iniciativas, mas não me custa aceitar essa observação para termos em conta no futuro em matéria de coincidência de iniciativas municipais. Obrigado. Muito obrigada, Sr. Presidente. Julgo que foram respondidas as questões que eram possíveis. Meus senhores e minhas senhoras, vamos então dar início à discussão do único ponto que temos hoje na ordem de trabalhos, que é a gestão municipal. E eu passava novamente a palavra ao Sr. Presidente da Câmara para apresentar o documento e solicitava aos senhores representantes que queiram usar a palavra que possam aproveitar
Desde já, sem prejuízo de poderem pedir depois a palavra durante a intervenção do Sr. Presidente da Câmara. Sr. Presidente, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. Uma apresentação que procurarei ser sintética para depois passarmos às questões. Estamos no final, praticamente, do ano 2015 e podemos dizer que ao longo deste ano um elemento importante do trabalho do município foi o do reforço da sua credibilidade em diversos aspectos, quer no panorama cultural, do investimento, do cumprimento dos seus compromissos e da regularização de compromissos anteriores. Fazendo-se isto, aliás, com um esforço de devolução de impostos, designadamente do IMI, aos munícipes, que é assinalável, como ainda há pouco referi. Há um conjunto de obras já realizadas e outras em curso, não vou repetir outra vez algumas das que repeti agora, das que falei agora, que estão a acontecer, e isso traduz-se num esforço de dar prioridade ao investimento na atividade do município, esforço que, como vimos no debate do orçamento para 2016, é para continuar e é para reforçar em 2016. É, portanto, uma prioridade que estamos a procurar aplicar e que pensamos que se traduz em benefícios para as nossas populações e em melhoria da qualidade de vida de todos os que aqui vivem. Queria também salientar a forte atividade cultural que temos vindo a ter, só para referir duas ou três iniciativas, o Festival de Bandas Filarmónicas, que é uma iniciativa de grande nível, de grande qualidade e também de prestígio, que penso que muito engrandece o nosso concelho. A questão do Jovarte, que se reiniciou e que permite dar resposta à possibilidade, à necessidade dos jovens artistas nas suas diversas áreas de atividade poderem ter um concurso onde podem apresentar as suas obras e compará-las com os seus pares com grande qualidade e com grande dignidade. E queria também referir a importância que continua a ter a Galeria de Arte Pública da Quinta do Mocho, bem como as pinturas que também estão sediadas na Quinta da Fonte, em Loures e já noutros locais, agora com o trabalho nas caixas nas caixas da EDP, que tem vindo a melhorar o ambiente urbano no nosso município, e eu penso que é um fator muito importante e que deve ser valorizado. Foi também recentemente atribuído o Galardão de Mérito Empresarial, iniciativa que foi retomada também pelo atual Executivo, procurando com isto estreitar o nosso relacionamento com as empresas da área do município e promover e premiar as boas práticas em diversas áreas, procurando que esse seja o exemplo a seguir por todos os outros empresários e por todas as outras empresas. Vamos ter brevemente em funcionamento o Festival do Natal, tão ansiado aqui nesta Assembleia Municipal e perguntado em diversos momentos, que vai ocorrer no centro de Loures, procurando ser também um contributo para a revivificação do núcleo central da cidade de Loures, para o desenvolvimento do comércio e para uma maior fruição desta cidade. É uma iniciativa que reputo muito importante e que penso que marcará este ano e nos próximos anos este período do ano na cidade de Loures. Queria também dar uma informação e um reparo especial em relação ao exercício da proteção civil de nível distrital, mas com grande empenhamento aqui no concelho, em que participaram vários agentes de proteção civil nos últimos três dias, os senhores presidentes de junta de freguesia, os bombeiros, as entidades que trabalham nesta área no nosso concelho, e que nos permitiu, em relação ao risco de cheias, que é o principal risco que temos no concelho, não só validar alguns dos nossos procedimentos, detectar insuficiências que precisamos de corrigir e prepararmos melhor para uma resposta coordenada a uma eventual intempérie deste tipo que possa vir a surgir no nosso concelho. Sabemos que o nosso concelho é historicamente bastante afetado
por fenómenos deste tipo, com, em alguns anos, com consequências dramáticas, e o trabalho que se fez nestes 3 dias não resolveu todos os problemas, mas ajudou a detectar muitos e vai permitir melhorar as soluções existentes e procurar depois outros problemas para também encontrar soluções para eles. Portanto, queria deixar aqui uma nota de grande agrado pelo trabalho do Serviço Municipal de Proteção Civil e todos os serviços que estiveram envolvidos neste exercício, bem como dos senhores Presidentes de Junta e de outras entidades que também participaram. Finalmente, queria dizer que marca também o final deste ano, e foi aqui debatido e aprovado na Assembleia Municipal, a alteração da macroestrutura da Câmara, que permite definir um conjunto de objetivos de funcionamento para o ano de 2016, mais consentâneos com aquilo que consideramos ser as necessidades de funcionamento do município, seja por uma maior atenção ao planeamento, seja por uma maior coordenação dos serviços, designadamente na intervenção local e no relacionamento com as freguesias e com outras entidades, seja também na melhoria do atendimento ao público, matéria que certamente poderá trazer benefícios acrescidos aos munícipes e facilidade no seu relacionamento com a Câmara Municipal. Muito obrigado, Sra. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vou já dar a palavra aos primeiros inscritos. Carlos Teixeira. Boa noite, Sra. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, senhoras e senhores vereadores, excelentíssimos colegas da Assembleia, excelentíssimo público e técnicos do município. Em primeiro lugar, permitam-me que dê uma informação, não sei se já têm conhecimento, no concurso da ERNER, a equipa dos CIMAR ficaram em terceiro lugar, pelo menos acabou há pouco a prova. Nos anos anteriores tínhamos ganho, ficámos em terceiro, continuamos no pódio. Sobre o que nos trouxe aqui a gestão municipal, dar uma saudação especial à apresentação do documento, a forma como é apresentado, com clareza, que tem vindo melhorar ao longo do tempo e que permite também a informação que nós precisamos e que nos permite também identificar algumas das dúvidas que possamos ter e clarificar com o Executivo Municipal. Portanto, saudar, estou a fazê-lo com clareza. Boa apresentação e o modo fácil de leitura, apesar de em algumas circunstâncias ser um pouco descritivo e extenso, mas de qualquer modo permite-nos analisar o documento com clareza. E gostaria de levantar algumas questões ou algumas dúvidas ou alguns esclarecimentos em nome da bancada do Partido Socialista e começo, por exemplo, é só duas ou três notas, começo, por exemplo, na página 31, obras de intervenção municipal. A nível da atividade e os processos de contratação pública. Verificou-se que, ao longo deste período, em discussão, apenas, portanto, dos diversos concursos que foram levados a efeito, apenas 19 foram alvo de concurso público e 331 por ajuste direto. Há alguma justificação para este desvio? Apenas 19 serem por concurso público, portanto, aberta toda todos os possíveis concorrentes e 331 uma percentagem muito acentuada de ajuste direto. Não sei se será este de maior dimensão, mas há aqui uma grande disparidade do concurso público e o ajuste direto e todos sabemos o que é que isso significa. Por outro lado, verifica-se também nesta atividade de obras e intervenções municipais algumas bandeiras que foram aqui apresentadas e que, a nosso ver, não tiveram um efeito prático nestes primeiros 10 meses de execução da atividade do município. E refiro-me, por exemplo, a algumas dessas bandeiras, que eram projetos de interesse local, e a nível de execução não há um único, portanto, projetos de interesse local, zero. Por outro lado, outras bandeiras, que eram os projetos de inovação, qualidade, modernização e comunicação, mais uma das bandeiras, zero, ou é engano aqui no documento, ou então há qualquer coisa que falhou. Portanto, dois zeros. Aqui empataram. A nível de... Na página 51, tivemos a oportunidade de verificar que também foi uma bandeira e foi criticada à gestão anterior pelo facto da manutenção, reparação do património habitacional ser praticamente nulo.
Ficámos que houve 392 intervenções e essas 392 intervenções foram num valor global de 59.500 euros. Ou seja, 5.900 euros por mês gastos na recuperação do património habitacional. Ou seja, cada intervenção à volta de 152 euros. Lembrar que as críticas que foram feitas ao Executivo anterior, que não valia a pena, porque naturalmente que estas são as intervenções que são feitas até pela equipa da habitação, que executava muito mais que isso. Nós tivemos cerca de 500 realojamentos em que houve obras de fundo e que incumbimos, inclusive, os proprietários de terrenos a fazer essas obras, portanto, de uma forma indireta, houve um investimento enorme e realojamentos neste período de tempo, que eu tenho conhecimento, foi zero. Portanto, a intervenção e reparação do património municipal, 59 mil euros para um município desta dimensão, para quem dizia que os outros é que estavam mal, e, portanto, é diminuto e praticamente insignificante. Dar outra nota de outro dos pontos, que também é uma das bandeiras, que é o plano de desenvolvimento do desporto, muito propalado e muito identificado como uma das grandes bandeiras. Tive a oportunidade de ver, e portanto, para que não haja dúvida, na página 68, a nível do desporto sénior, zero. A nível do desporto mais, zero. Mais formação, zero. Escolha, como é que é? Escolinhas de hóquei e patins, zero. Centro de formação municipal de futebol, de futsal, zero. Portanto, aqui são cinco zeros. E, portanto, para quem fala muito e depois tem resultados destes, era melhor não falar e não criticar os outros, que depois tem resultados destes, tudo a zero. E, portanto, é bom, quando nós criticamos alguém, tenhamos a certeza que podemos vir a fazer melhor. Ou então, é melhor não dizermos nada, que assim ficamos zero a zero. A nível da execução orçamental, apenas duas notas e algum esclarecimento, certamente que não sou especialista nesta matéria, nem temos grandes especialistas nesta matéria, saber qual é a razão eventual para que, a nível das receitas correntes, a venda de bens, estava previsto 2.827.000 euros, 2.827.269 euros. E realizado foi apenas 7.607 euros, uma execução apenas de 0,27%. O que é que isto quer dizer? O que é que falhou para que esta receita não tivesse chegado ao município? Ou eventualmente pode estar a ser a receita que venha no fim do ano. A nível das receitas de capital, na cooperação técnica estava previsto 1.497.000 euros. E apenas foi realizado esta data, este documento chegou, apenas foram realizados 40 mil euros. Se houve alguma razão especial para esta quebra na receita, se é a conjuntura externa, o que é que na realidade aconteceu? Realçar também um fator positivo que tem a ver com a derrama, que este ano teve um fator positivo e que teve, relativamente ao ano anterior, um aumento de 36,9%, ou seja, 1 milhão e 84 mil euros a mais. Portanto, certamente estará a ser feito o equilíbrio, está a ser feito o equilíbrio com anos anteriores e algum acerto para a quebra que tivemos muito acentuada no ano anterior. E para já, eram estas questões que queria deixar ao Executivo. Muito obrigada. José Frazão. Boa noite, Sra. Presidente da Assembleia, Srs. Membros da Mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, excelentíssimo público. A minha questão à Câmara Municipal era também no âmbito da execução orçamental a outubro, ao nível também da receita corrente. E, nomeadamente, pronto, primeiro dizendo que, efetivamente, a receita corrente, de facto, parece-me, portanto, a leitura que faço, parece-me que foi um bocadinho sobreavaliada em relação àquilo que é a sua execução. Mas, portanto, além daquilo que o meu camarada Carlos Teixeira já disse das vendas de bens, continuo aqui a achar que a questão das rendas, portanto, tem aqui uma execução baixíssima, menos de 50%, e gostaria também de saber se o valor dos 6.897.407,52 que foi orçamentado, se tem, portanto, neste valor, dívida que ainda havia a receber de 2014 ou de anos atrás, e qual o valor, efetivamente, que foi orçamentado para as rendas de 2015.
porque me parece que, de facto, há aqui alguma coisa que deva haver alguma explicação. Gostaria também de... Era isto, peço desculpa. Era isto. Obrigado. Vítor Santos. Senhora Presidente, Senhor Presidente, Senhores Vereadores, caríssimos representantes, estimado público, só agradecemos a presença do público em todas estas reuniões pela sua importância, que é o órgão da Assembleia Municipal. Hoje importa falarmos, depois dos grandes documentos deste município estarem aprovados, os orçamentos, a estrutura da Câmara, o orçamento dos SEMAS, dos CIMAR, importa trazermos à discussão algumas preocupações. E a preocupação principal que eu hoje vos trago é sobre o pânico que foi gerado na freguesia de Bucelas com início no dia 19 de novembro. Não vale a pena nós, até porque aqui estamos todos de acordo no que se refere ao estado geral das condutas e das canalizações, estamos todos de acordo, sabemos que com muita frequência temos rupturas nesta ou naquela freguesia e, portanto, o tema em si parece que não traz muita discussão, mas traz aqui um conjunto de preocupações que devemos pensar muito a sério sobre elas. Bucelas teve alguns prejuízos, a sua população teve algum prejuízo, a restauração, as empresas, todas sofreram com as últimas rupturas na freguesia de Bucelas. Originaram cortes de abastecimento de cerca de 42 horas entre quinta e segunda-feira, ou seja, em 96 horas consecutivas, apenas houve abastecimento em 54 horas alternadas. Isto é um dado preocupante porque nós estamos acostumados que o piquete, que os CIMAR respondam prontamente a estas questões. Não aconteceu desta vez em Bucelas e todos devemos estar preocupados porque é que não aconteceu com tanta prontidão como os ex-CIMARs e os atuais CIMAR estão acostumados a responder à população em geral. É grave esta situação. O serviço no terreno teve grandes lacunas. A gestão da coisa do imediato teve grandes lacunas. A liderança no terreno teve grandes lacunas, não foi acionado a Proteção Civil, como devia ter sido, os bombeiros não tiveram conhecimento imediato, a nova Polícia Municipal só apareceu muito mais tarde, por falta de informação da Proteção Civil.
E há aqui um conjunto de situações muito estranhas que, como é que uma equipa de piquete consegue não responder à colocação de uma válvula. Coloca a válvula e a válvula arrebenta. Eu falta-me aqui alguns termos técnicos. E a válvula arrebenta de imediato ou no dia seguinte. Eu sei que o CIMAR tem acordo com empresas privadas quando falha alguma máquina e essa empresa privada responde quase de imediato à necessidade que os serviços têm, mas em Bucelas não aconteceu isso. No domingo, quando os CIMAR não tinham capacidade para, com determinada máquina, essa mesma máquina só foi acionada à entidade privada na segunda-feira e, curiosamente, só chegou ao terreno depois do encarregado-geral ter chegado na segunda-feira, perto das 10 da manhã. Bom, houve aqui um conjunto de preocupações que aconteceram que, no meu entendimento, deve ser uma preocupação para a administração do CIMAR. Com tanta retura e com tantos dias a acontecer em Bucelas, eu pergunto se não era tempo da administração do CIMAR acionar um inquérito relativamente a estes acontecimentos em Bucelas. Era importante a população saber porque é que os CIMAR não responderam com tanta prontidão como aquilo a que todos nós estamos acostumados. Bom, a semana passada, eu não quero atribuir responsabilidades à Junta de Freguesia de Bucelas, mas a Junta de Freguesia de Bucelas fez um comunicado que não informa devidamente a população de Bucelas relativamente aos acontecimentos. E sei da preocupação dos bucelenses que o executivo da Freguesia de Bucelas chegou tarde e a más horas ao acontecimento. Portanto, com este conjunto de preocupações, eu não tenho nenhuma teoria de conspiração relativamente a estes acontecimentos, mas ficava tranquilo se a administração do CIMAR pudesse acionar um inquérito e depois informar a população de Bucelas relativamente a todos estes acontecimentos. Disse. Carlos Gonçalves. Obrigado, Sr. Presidente. Restante mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, deputados e restante público. Este ano foi relativamente, e em outros aspectos, no Conselho de Loures, foi importantíssimo na luta contra a imposição ou não imposição por parte do Governo de prolongar as 35 horas de trabalho. E foi com a luta dos trabalhadores do Executivo Camarário que se conseguiu
através, e que teve que ser dos meios judiciais, ganhar essa luta das 35 horas. Ora, segundo aqui um anúncio das 10 horas, ou há aqui um erro de escrita, ou a Câmara tem que esclarecer porque é que num recrutamento das 10 horas durante o mês de novembro, uma das condições do que diz relativamente às condições do contrato, diz vencimento de 520 euros, mês, 38 horas. E era isso que, ou isto, houve um engano de escrita, ou é necessário esclarecer porque é que há 3 horas a mais do que foi feito uma luta de todos nós pela reposição das 35 horas. Obrigado. Francisco Pereira. Boa noite a todos. Portanto, eu gostava de colocar aqui neste ponto da gestão municipal o seguinte, portanto, uma das intervenções, portanto, importantes que está previsto, portanto, são as intervenções de reabilitação urbana, particularmente em Louros, Sacavém, Moscavide, Camarate. Portanto, sabemos que está a ser feito um trabalho já, inclusive com as juntas de freguesia, se era possível, portanto, vir mais alguma informação, portanto, em relação ao que está, portanto, a ser pensado, que está a ser programado, portanto, que está a ser projetado, portanto, em relação, portanto, a estas questões, portanto, que é uma das intervenções importantes, portanto, agora para os próximos tempos. A outra questão, portanto, foi aprovado o PDM, foi publicado, há um conjunto de bairros álgidos, quer de iniciativa particular, quer de iniciativa municipal, portanto, que aguardavam, portanto, a aprovação do PDM, e, portanto, se era possível também, portanto, haver, portanto, um ponto de situação, portanto, genérico, portanto, em relação, portanto, a estas questões, portanto, da evolução da legalização. Uma outra questão, portanto, e que nós aqui no relatório de gestão, portanto, está bastante documentada, portanto, que é a diminuição da dívida, particularmente a diminuição da dívida a terceiros, portanto, em que há uma diminuição de 2 milhões, mais de 2 milhões de euros. Portanto, de qualquer forma, a dívida ainda é bastante significativa. Portanto, a questão que se colocava era, portanto, por um lado, há um esforço grande, de tal forma que se reduz os 2 milhões e 94 mil, mas também qual é a perspectiva, portanto, em relação, portanto, a esta questão. Uma outra questão, portanto, nós portanto, tivemos a informação, portanto, aqui na Assembleia Municipal, portanto, daquela dívida enormíssima que havia em relação ao movimento associativo. Sabemos também todos que essa dívida foi recuperada, mas a questão que eu colocava era qual é exatamente o ponto da situação neste momento em relação, portanto, aos pagamentos ao movimento associativo, porque às vezes paga-se e depois acaba por se avançar novamente com mais dívida, portanto, e termos uma informação, portanto, em relação a isto. O portal do movimento associativo foi bastante divulgado, tanto como uma iniciativa inovadora. Não sei se neste momento já há
alguma apreciação, portanto, ao portal do movimento associativo, já que, quando foi anunciado, portanto, parecia ser, e parece ser, portanto, um instrumento importantíssimo, portanto, para as várias associações, portanto, que integram o movimento associativo e também para as pessoas individualmente consideradas. Um outro aspecto, portanto, tem a ver com... O Sr. Presidente falou no reforço da credibilidade do município, portanto, isso está aos olhos de toda a gente, que de facto houve uma recuperação e um reforço da credibilidade do município. Hoje de manhã, bem cedo, portanto, todas as notícias, portanto, falavam da intervenção policial que estava a haver, portanto, na quinta do Mocho. Mas, curiosamente, tanto os próprios jornalistas e comentadores que estavam a fazer as reportagens, portanto, falavam do papel importantíssimo que as intervenções de arte urbana, portanto, que tinha havido na Quinta do Mocho, tinham a ver com o ambiente que hoje se vivia e se vive, portanto, na Quinta do Mocho. De qualquer forma, esta intervenção policial, nos termos em que foi anunciado, eu ainda não conheço bem o resultado, já deve ter sido divulgado o resultado, quantos canivetes e quantas pastilhas elásticas e tal, portanto, foram apanhadas, mas, portanto, há aqui um envolvimento que, no fundo... A intervenção urbana, a tal galeria de arte, parece já estar a surtir, portanto, os efeitos positivos em relação, portanto, ao ambiente e em relação à tranquilidade, portanto, do bairro. Uma outra questão, portanto, foi anunciado e foi publicitado, portanto, aquela confraria do queijo saloio, do queijo fresco, portanto, se houver mais alguns elementos que, de certeza, que isto se insere, portanto, num projeto mais ambicioso, não é apenas uma confraria, portanto, eram elementos que poderiam ser importantes para a Assembleia Municipal e, particularmente, para a CDU. Uma outra questão tem a ver com os CIMAR. Não há dúvida que se observa uma melhoria em alguns setores do CIMAR, portanto, a questão da recolha dos resíduos sólidos, portanto, teve uma boa evolução, portanto, ainda é necessário melhorar mais, e penso que as medidas que estão tomadas em relação à contratação de trabalhadores, à questão das viaturas que ainda na reunião passada, portanto, abordámos, de certeza que vai melhorar ainda mais, portanto, a recolha dos resíduos. Agora, em relação às questões do abastecimento de água, não há dúvida nenhuma, portanto, que ainda não se conseguiu, portanto, alterar a situação, portanto, que está criada, portanto, que existe, com a longevidade, portanto, que tem, portanto, as condutas, portanto, que tem toda a rede de abastecimento, e não há dúvida nenhuma que é uma das áreas, portanto, em que é necessário investir. O Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Pucelas, na reunião passada, fez aqui uma exposição e uma informação e um protesto até, portanto, em relação, portanto, à situação que se viveu em Pucelas. Eu não vou acrescentar nada, portanto, àquilo que o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Pucelas colocou na reunião passada, mas quero colocar o seguinte. Eu creio que é de uma má-fé completa e de um aproveitamento político completamente demagógico aquele que foi feito aqui pelo seu representante Vítor Santos, dizendo que não quer dizer, mas foi responsabilizando, portanto, a Junta de Freguesia pela... não quer dizer, mas foi responsabilizando a Junta de Freguesia, portanto, por aquilo que se passou. Que sejamos claros, nem a Junta de Freguesia de Pucelas tem qualquer responsabilidade em relação ao que se passa no abastecimento de água
em Bezelas, a Junta de Freguesia de Santo António dos Cavaleiros não tem problema, não tem responsabilidade nenhuma em relação ao que se passa, tanto no abastecimento de água de Santo António, a de Sacavém, a Junta de Freguesia de Sacavém não tem problema, não tem responsabilidades nenhumas sobre o que se passa no abastecimento de água. E não sejamos demagógicos e não façamos este papel que foi agora aqui feito de não quer dizer, mas vai dizendo. Vai dizendo e vai tentando enganar tanto todas as pessoas. João Alexandre. Muito boa noite, Sra. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, deputados, público em geral. Eu vou trazer ao tema uma questão que aqui foi focada pelo representante da CDU, que é a questão da credibilidade que o Conselho está a ter. E trouxe logo um mau exemplo de uma credibilidade que não existe, que foi a da Quinta do Mocho. Eu estive esta manhã na Quinta do Mocho e o que assisti foi um ato terrorista da polícia sobre aqueles moradores. Se aquilo dá um exemplo de credibilidade, então não sei o que é a credibilidade. 30 famílias viram as suas habitações invadidas com arrombamentos e destruição do interior, para apanharem canivetes, conforme foi dito, e umas facas e uns cartuchos de espingarda. 200 polícias, às 7 da manhã, aterrorizarem aquelas populações, crianças, mulheres e homens, quando se dirigiam para o emprego, e depois afirmarem que os jornalistas aceitaram a credibilidade por causa das figuras que lá estão, que eu acho que estão muito bonitas, e concordo que lá estejam, é estar a dizer o quê? Enganar quem? Os jornalistas foram lá para quê? Os jornalistas foram lá para darem as impressões da polícia. Não foram lá para ver as 30 habitações arrombadas e destruído o seu interior. Não foram lá para ver isso. Foram para lá para ver figuras e para dizer que o Conselho de Loures é muito credível. Nota-se que em 15 dias houve 2 bairros sociais invadidos pela polícia. Os sintomas desta onda terrorista por parte da polícia tem muito que se diga. Não é por acaso que foi a seguir aos atentados de Paris. E o que os atentados de Paris nos estão a dizer é que serviram para retirar as liberdades às populações. E a polícia cá em Portugal, não tendo nenhum terrorista para atacar, nem para andar a prender, ataca os bairros sociais dos mais pobres. Não ataca a Quinta da Marinha, onde estão os ladrões e onde estão os indivíduos com armas. Não ataca a Coelha no Algarve, onde estão casas dos ladrões, como os indivíduos como o Cavaco Silva. Não atacam aí, é nos bairros dos mais pobres. E isto parece que não tem influência, mas para nós estamos sujeitos a que as liberdades de hoje para amanhã tenhamos a polícia a prender-nos por dizer que se calhar somos terroristas ou temos uma arma, andamos com um canivete. E eu, aqui, talvez até pior, porque como ando a dizer isto, pode ser que algum dia tenha a minha casa arrombada também. Era só esta denúncia que eu tinha que trazer e dizer que o representante dos moradores nada sabia. E o representante da Câmara, que lá está, que pertence ao Serviço de Segurança Social e de Segurança Social, nada sabia e assistiu àquela pouca vergonha de um atentado terrorista contra as populações do Conselho. Era só isto. Obrigado. Hélio Matias. Obrigado, Sr. Presidente, caros eleitos, público. Eu só queria fazer assim uns apontamentozinhos. Eu até tenho andado sossegado, mas normalmente tenho picado a cadeira. E que queria informar o eleito Vítor Santos que, por mais atrasado que eu chegasse, chegaria sempre primeiro que ele, porque eu vivo lá e estou lá todos os dias. E mais, eu não apareço em Bruxelas só quando há... não só eleições, mas quando há algum motivo de interesse que valha a pena ou que haja qualquer coisa para se comer e beber. Eu estou lá sempre,
todos os dias, sei qual é a realidade da freguesia e mais, acho que estas vezes todas que Bruxelas vem referenciada aqui é oportunismo político, sim, mas acho que há algum ressentimento de ter perdido as eleições para como dominavam na altura das eleições para um rapaz pequeno. Obrigado. Herberto Pinto. Boa noite, senhora Presidente, mesa, senhor Presidente, vereadores, ilustres colegas e público em geral. Bom, eu venho cá antes de mais dar aqui os parabéns à iniciativa aqui da Polícia Municipal, principalmente no que concerne aqui às atividades que foram realizadas no Sunset Moscavide, na Feira Setecentista de Santo Antão do Tojal, cito essas duas porque eu tive a oportunidade de ir. E aproveitar para também parabenizar esta iniciativa dessas freguesias, tanto a Sunset em Moscavide, que tem cada vez mais vindo a dinamizar a economia local, e grande prova disto que não há, penso eu, nenhum dos comerciantes do comércio local que venha a falar ou criticar esta iniciativa, é muito pelo contrário do que há uns dias atrás veio a ser exposto para os fregueses de Moscavide e Portela. E a Feira Setecentista, agradecer e parabenizar pela iniciativa uma vez mais, decorreu com toda a normalidade que deveria ocorrer, e pronto, pretendo retornar várias vezes para esta iniciativa. Eu chamo aqui a atenção a dois aspectos, que um deles eu trouxe cá nesta Assembleia e tem a ver com a educação. Eu aqui citei sobre a escola secundária da Portela. Todos nós sabemos que é uma competência que não é diretamente a Câmara, mas é uma competência da Direção-Geral do Ensino, não é? E agora com o Ministério da Educação, se calhar aproveitar com o novo Ministro da Educação, se calhar venha resolver a situação daquela escola, que segundo foi dito pela senhora vereadora, que seria feito pronto, iria visitar a escola para poder analisar o que é que se passa. E, de facto, eu estive lá e as condições daquelas cadeiras e daquelas mesas continuam as mesmas. As crianças, de facto, e os jovens que lá estudam, têm passado por situações, de facto, complicadas. Eu, por acaso, estive na escola da EB1 da Portela e vi até um representante da CDU ser recebido pela senhora diretora do agrupamento, que, por alguma coincidência ou não, não sei, levou naquela escola para poder ser visitada. Porque, se calhar, se levassem para ir na escola secundária da Portela, se calhar esse representante sairia de lá com outras ilações. Mas faço esse esforço por uma questão de princípio, que uma escola que pertence ao Conselho, que faça até desafia todos os representantes, que faça uma visita e veja o estado daquela escola. E uma última questão tem a ver aqui com os processos que eu estive a analisar, que está na página 112 e na página 118, que eu tive aqui uma dúvida em relação aqui a um processo 2006, que é um 665/06, que é da coautor do Ministério Público, né, e o réu é Loures Parque, que aqui a natureza está na fase de inquérito e ainda aguarda a resposta do Tribunal. Não sei se já há algum desenvolvimento sobre este processo, mas gostaria de saber. E a última questão, em relação aqui à página 118, tem aqui duas injunções, que também, por sua vez, decorreram no ano 2010, e aqui está em fase de execução, tanto uma quanto outra. Gostaria de saber que fase de execução é essa, se tem penhoras, se não tem penhoras, porque pelo tempo que já decorre, com certeza deve aqui existir alguma informação sobre os mesmos. Dito, obrigado. Pergunto se algum dos senhores representantes ainda quer usar a palavra para colocar questões. Peço desculpa, não me recordo do seu nome de cor. Mas tem a palavra. Sérgio Albuquerque, que tem a palavra. Boa noite, Sr. Presidente, Sr. Presidente da Câmara, Sr. Deputados, público em geral. Eu ouvindo aqui sou o Vítor Santos, eu gostava de levantar aqui uma questão, não particularizando a situação de Bruxelas, mas alargando até talvez um bocadinho ao resto do Conselho. A ruptura que se deu em Bruxelas deu-se no acesso a um bairro, que é o bairro da Salcasa. O bairro da Salcasa é uma autêntica bomba-relógio ao longo dos anos,
em que não se tem visto, digamos, vontade de resolver o problema, nomeadamente dos acessos. A questão que eu levanto vai um bocadinho na base da segurança, porque o acesso à sua casa esteve condicionado perto de 72 horas, portanto, impossibilitando bombeiros, GNR, portanto, seja o que for, portanto, para ter acesso e dar prestação de socorro em caso de necessidade. Esta situação, portanto, eu presumo que existam casos semelhantes pelo Conselho e seria bom, portanto, começar a pensar ou em criar alternativas, portanto, de acesso a esses bairros ou a esses becos, como queremos chamar, ou em alternativa começar a pensar em criar, digamos, percursos alternativos das redes de abastecimento de água. Isto para evitar que cada vez que rebenta um tubo se cortem os acessos a um bairro inteiro para reparar tubos, principalmente em reparações de longa duração. Pronto, e julgo que é isto que eu queria dizer. Muito obrigado. Muito obrigado. Pergunto se mais alguém quer colocar alguma questão à Câmara. Senhora Presidente da União de Freguesias Santo António dos Cavaleiros e Frielas, Glória Trindade. Muito obrigada. Boa noite, Senhora Presidente, Mesa, Senhor Presidente da Câmara, Senhora Vereadora, Senhores Vereadores, eleitos e restante público. Eu aqui um bocadinho à margem do documento ia colocar duas questões. Uma tem a ver com uma abordagem que eu já fiz na última Assembleia, mas que se prende também com o desenrolar do exercício AQLX e que gostava de partilhar com a Assembleia e que era desejável que o CIMAR, enfim, replicassem um bocadinho isto que está a ser feito em Santo António, no sentido de minorar algumas cheias. Dizia-nos hoje o Comandante Operacional, bom, agora até já as Torres da Bela Vista alagam. É verdade, nós deparámos com uma situação na limpeza de sarjetas, que é habitual fazer-se duas ou três vezes por ano, detectámos que a caixa de sumidouro está limpa, porque são limpas frequentemente, mas elas não fazem o devido escoamento. Contratualizámos com serviços externos, portanto com um carro de sucção, como eu disse, e a maioria, ou a grande parte, das ligações das caixas aos coletores dos eixos de via estão completamente entupidos, pronto, desde terra, pedras, lixos que se vão acumulando e que vão ficando presos nas raízes, muito por força dos plátanos que vão à procura de água no verão. E, portanto, esta situação tem sido terrível. Nós estamos há 6 dias a fazer este tipo de trabalho. O município já se deslocou para ver como era feito, de forma a que minoremos, se é que isso é possível em caso de cheia, os danos e os prejuízos materiais. É muito complicado, é um trabalho complicado de ser feito e é um trabalho dispendioso. Como o CIMAR tem uma viatura desta natureza, se fosse feito o trabalho articulado tal como é utilizada a varredora e o carro de lavagem pelas juntas todas, facilitar-nos-ia imenso o trabalho. Esta é uma das questões que eu gostava que fosse equacionada. A outra é uma questão já muito velha, já tem barbas, que é as Torres da Bela Vista. Nós não somos ingratos e, portanto, reconhecemos o trabalho que tem sido feito no Conventinho e, à semelhança disso, gostaria imenso que a Câmara pegasse no processo das Torres da Bela Vista, que tem 26 anos, não há forma de justificar àquelas pessoas o porquê de ainda não ter sido recepcionada aquela zona. E como eu dizia no dia em que me instalei lá, estamos com uma junta de freguesia num bairro clandestino. Não é auge, não é coisa nenhuma e, portanto, gostaria imenso, já falámos sobre isto, que houvesse forma, não sei como, mas em conjunto com todos e se tiver que ser neste órgão, que seja neste órgão, ultrapassar aquilo que são os problemas burocráticos que neste momento estão a impedir o processo. E se terminasse o processo e, de facto, se concluísse essa questão que tem passado por diversos executivos, peço desculpa, que tem passado por diversos executivos e não tem tido resolução. Portanto, esta é uma das principais preocupações de Santo António neste momento. Obrigada. Muito obrigada, Sr. Presidente. Luís Ribeiro. Não, é o que está inscrito a seguir, não está a passar à frente de ninguém, não se preocupe. Ora, boa noite a todos. É a primeira vez que vou intervir aqui na Assembleia Municipal e vou tentar ser o mais sucinto possível. Eu queria colocar aqui umas questões, um pedido de esclarecimentos aqui ao Executivo, nomeadamente no que se refere à União de Freguesias de Santa Iria da Zoia, São João da Talha e Bobadela. Isto tem a ver com o facto de este Conselho ter uma frente ribeirinha, que abrange estas três zonas, que eram as três freguesias, que agora é uma união de freguesias,
E, como todos sabem, é de conhecimento geral, esta frente ribeirinha está completamente atolhada e povoada por milhares de contentores. A meu ver, isto era um assunto que devia ser resolvido com urgência, porque aquela frente ribeirinha, sendo a única que o Conselho tem, deveria de alguma forma desaparecer dali. E várias questões que eu queria colocar aqui ao Executivo, não sei se o Executivo conseguirá responder ou não, mas uma das primeiras perguntas que eu queria perguntar era, se existe algum tipo de licenciamento camarário para a atividade que é ali exercida naquele espaço. E se a resposta for afirmativa, gostaria de saber se houve alguma deliberação da Câmara Municipal de Loures relativamente a esse tipo de licenciamento. E já agora, qual o tipo de licenciamento que foi autorizado? E quantas licenças terão sido, portanto, atribuídas para aquele local? Isto tem a ver porquê? Porque naquela zona, eu penso que aquilo devem ser terrenos privados, porque temos um caso específico, quase por baixo da IC2, nos viadutos que dão acesso da IC2 para a Estrada Nacional 10, em que temos perto lá de um bairro, portanto um bairro residencial, temos lá um espaço que mais parece um quintal de um particular, que está transformado num pequeno parque de contentores. Outra questão que eu gostaria de saber se o Executivo pode responder é se os operadores que estão a exercer a sua atividade naquela zona, naquele local, se pagam algum tipo de taxa à Câmara por cada contentor ou por qualquer entrada de contentor ou que seja depositado naquele local. Uma terceira questão é se há algum limite de altura quanto à colocação daqueles contentores e se a Câmara de Loures tem algum poder de decisão ou de deliberação para poder impedir que aqueles contentores estejam a crescer em altura, porque a verdade é esta. É que nós não temos luz no IC2 e o que se passa é que mesmo... Eu ontem, por exemplo, passei, era meia-noite e meia no IC2, com o nevoeiro que estava, não se via rigorosamente nada. Já com o nevoeiro já é difícil, então sem luz, então é completamente impossível circular com alguma segurança. Uma quarta questão que eu queria colocar era saber se, relativamente àqueles terrenos onde estão implantados os contentores, essa atividade, se há alguma cobrança de IMI, do Imposto Municipal sobre Imóveis, se aqueles operadores estão de alguma forma a pagar imposto por aqueles terrenos ou pela utilização daqueles terrenos, e se em caso afirmativo, se esse IMI está a ser cobrado enquanto, ou se está a ser tributado ou cobrado enquanto prédios rústicos, ou se está a ser cobrado em função da própria atividade ou indústria que lá está a ser exercida. E já agora, só assim mais para finalizar, uma quinta questão que eu gostava de saber é se a Câmara está a pensar de alguma forma criar ali alguma zona pedonal ou uma zona de para as pessoas poderem, portanto para o público em geral poder usar de uma forma mais descontraída, como por exemplo foi feita a zona pedonal do Conselho de Vila Franca de Xira, e se está de alguma forma a pensar a fazer alguma ligação dessa zona pedonal com a do Conselho de Vila Franca de Xira e até com Lisboa. E mesmo para terminar, não sei se isso também é possível a Câmara responder, era saber se poderá haver como alternativa àquele parque de contentores, por exemplo, aquela chamada plataforma logística do Lisboa Norte que foi falado e que não sabemos, eu por exemplo não sei o que é que está a ser feito lá, se lá em Vila Franca de Xira, se aquilo tem, se foi destinado ou não para este tipo de atividade. E gostaria de saber se a Câmara tem alguma informação relativamente a este assunto. Muito obrigado. Muito obrigada. Não havendo mais inscritos, eu vou passar a palavra à Câmara e ao Sr. Presidente da Câmara e aos seus vereadores que estejam em condições de responder às questões colocadas. Sr. Presidente, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. Queria também associar mais palavras ditas sobre a classificação da nossa equipa no ENEG, já vai sendo hábito, o que significa também que a velocidade de reparação das nossas rupturas e as dificuldades não têm a ver com a competência do nosso pessoal, têm a ver com outras dificuldades e não a capacidade e competência do nosso pessoal. Quanto à questão dos concursos públicos e dos ajustes diretos,
Eu não percebi bem a referência do Sr. Representante Carlos Teixeira que fez, dizendo já sabemos todos o que é que significam os ajustes diretos. Eu não sei o que é isso que já sabemos todos. Na Câmara Municipal, todas as formas de contratação cumprem a lei e o regime de contratação pública. Não há prática de fracionamento de despesa para nos eximirmos a qualquer tipo de concurso público. Portanto, isto que fique absolutamente claro. Há, evidentemente, um número muito maior de ajustes diretos que se fazem para despesas mais pequenas, para serviços ou bens de menor valor, em que, na esmagadora maioria dos casos, até há consulta a várias empresas e, portanto, depois opção por uma delas. Portanto, não é um procedimento opaco, é um procedimento que cumpre todas as regras da contratação pública. Quanto aos projetos de inovação, e enfim, tem uma série de outras designações, há vários deles em curso, mas como não estão concluídos, não foram contabilizados. É a explicação que tenho para este zero, embora, enfim, esta grelha está estabelecida e, por vezes, não aconteceu nada no período em que a que o relatório se refere, quer dizer, não está sempre a acontecer tudo em todas as áreas, mas neste caso não corresponde exatamente à realidade, a seriação só se faz com a questão com a sua conclusão. Quanto ao património municipal, eu queria dizer ao Sr. Representante Carlos Teixeira que estes 60 mil euros é o que já está pago até agora, haverá ainda mais despesa depois em pagamento, é menos do que precisamos, mas muito mais do que se fazia no mandato anterior. Nós praticamente não tínhamos no orçamento de 2013, eu não quero estar a arriscar, a enganar-me, mas eu penso que a verba prevista no orçamento de 2013 para este tipo de intervenção era de 5 mil euros, salvo erro, era de 5 mil euros. E, portanto, há uma grande diferença, embora desejamos ir mais além e avançar mais neste sentido. A receita de venda de bens de investimento está muito aquém daquilo que tínhamos previsto, esse é um facto que incontornável e, portanto, não atingimos os patamares que estavam previstos, nem de perto nem de longe, na previsão do orçamento. Quanto à cooperação técnica, essa cooperação técnica tem fundamentalmente a ver com as verbas para pagamento da obra da Biblioteca José Saramago, e ela vai sendo concretizada à medida que os autos de obra vão caindo, e, portanto, penso que ainda haverá alguns este ano, e é esse o ritmo que determina a execução desta receita. A derrama. Atenção que, em relação à derrama, relembro que nós tivemos nos últimos dois anos, neste ano e no anterior, uma situação particular, isto é, nós desde maio de 2014 até julho de 2015, não recebemos efetivamente derrama. Como a previsão tem em conta, de acordo com as regras do POCAL, a média das receitas dos 24 meses anteriores, na verdade, a receita que introduzimos no orçamento, a previsão que introduzimos no orçamento de 2015, refletia uma realidade que sabíamos não se estar a verificar por completo. E é natural, por isso, que a receita da derrama fique aquém do que estava previsto. Era previsível, até porque não sabíamos, na altura, quando é que ia acabar a fase de derrama negativa, que só acabou, aliás, em julho. Quanto a sobre avaliação das receitas, tirando estes dois casos, enfim, pode haver mais alguma questão em receitas mais pequenas, eu penso que, enfim, depois veremos na prestação de contas, mas que não teremos andado muito longe nas nossas previsões da realidade que vamos executar até ao final do ano. É evidente que as previsões são previsões, muita coisa acontece durante o ano e há muitos fatores que podem influenciar as receitas, mas penso que ficaremos, salvaguardando estes dois aspectos e mais um ou outro, bastante próximo nas principais receitas daquilo que previmos. Quanto às receitas, bom, as receitas de habitação englobam quer prestações do próprio ano, quer de anos anteriores, designadamente dos planos de pagamento que foram acordados com as pessoas. Não tenho informação de quanto é que é
de uma parte e quanto é que é de outra, vou procurar obter essa informação para depois votar, mas não consigo dizer que parte é que é do ano e que parte é que é de planos de pagamentos de dívidas anteriores. Posso dizer, no entanto, que até a final do terceiro trimestre tínhamos uma percentagem de cobrança em relação à emissão de faturas de 60%. Não é brilhante, como está bom de ver, mas corresponde a uma subida que tem vindo a verificar-se desde 2012. Portanto, apesar de tudo, algum progresso, e que foi mais significativa em 2013 e 2014, e menos agora para 2015, até agora. Depois, quanto às questões da água em Bruxelas, bom, eu quero dizer que é a minha convicção de que os serviços do CIMAR responderam prontamente, ao contrário do que aqui foi dito, às ocorrências. Aconteceram uma série de incidentes que dificultaram a reparação da conduta em tempo mais curto, avaria de maquinaria e uma série de outras questões. Estas reparações são sempre de grande complexidade. Eu acho que não me atrevo sequer a pôr em dúvida, quanto mais a questionar, se os trabalhadores do CIMAR sabem montar as válvulas ou não sabem montar as válvulas. Quer dizer, eu acho que devemos ter algum cuidado na expressão de palpites técnicos que eu, pela minha parte, não me sinto habilitado a dar. Talvez o Sr. Representante Vintor Santos se sinta, mas eu, pela minha parte, não me sinto. O que faço é fé da qualidade do trabalho dos nossos trabalhadores do CIMAR e, sem prejuízo de coisas que por vezes podem não correr tão bem, a informação que, aliás, dei na última reunião da Assembleia Municipal sobre estas rupturas demonstra que houve um forte empenhamento do CIMAR em repará-las o mais rapidamente possível e que há um problema de fundo, que é o facto de nós estarmos em Bruxelas dependentes de um só reservatório que é abastecido por uma adutora que, quando tem um problema, como foi o caso na primeira fase destas ocorrências em Bruxelas, dificulta muito o abastecimento de água àquela freguesia. Houve depois outras rupturas, designadamente junto à Solcasa e outras, e acho que a questão em relação ao acesso à Solcasa, não só por causa desta ocorrência agora, mas por variadíssimas outras razões, é uma questão pertinente e que está a ser analisada pela Proteção Civil. A Proteção Civil foi acionada no momento em que isso era adequado. A Proteção Civil não é acionada cada vez que há uma ruptura, mal seria. Esses mecanismos estão aliados entre o CIMAR e a Proteção Civil, não tenho nenhuma razão para duvidar que o tenha sido no momento adequado. Não julgo que seja necessário abrir nenhum inquérito. Há o relato circunstanciado dos acontecimentos que pude, aliás, aqui partilhar com os senhores representantes na última Assembleia Municipal e julgo que, sem prejuízo de uma cultura de exigência, que é a que devemos ter, não devemos olhar para estas circunstâncias muito difíceis para a população com a tentativa de encontrar botes expiatórios quando o problema está na infraestrutura que não tem as condições adequadas para aquilo que deve servir. Quanto à questão da redução da dívida, de facto, o que prevemos é que a dívida possa reduzir para cerca de 42 milhões de euros no final do ano, e isso é um fator muito importante, não como objetivo em si, mas como instrumento para nos permitir mais recursos, melhor gestão de recursos para as atividades do município. Queria referir-me agora com muita ponderação à questão da intervenção da PSP na Quinta do Mocho. Eu julgo que não podemos, eu quero dizer o seguinte, em primeiro lugar, partilho das preocupações dos que assistem, e nós assistimos todos, a que, em alguns países da Europa, e esperemos que isso não aconteça cá também, se esteja a limitar um conjunto de direitos e garantias com a justificação recente do combate ao terrorismo. O combate ao terrorismo tem que ser efetuado, mas não pode haver um caucionamento das liberdades e das garantias por causa da eficácia desse combate, que não depende disso. E há setores nas sociedades
que procuram aproveitar por vezes este tipo de acontecimentos trágicos para avançar com medidas que sempre tiveram intenção de aplicar. Dito isto, julgo que isto, nada disto se pode confundir com a operação que a PSP levou a efeito esta madrugada na Quinta do Mocho. Esta operação, relembro, foi executada com 30 mandados de busca emitidos por um juiz. Por um juiz. Portanto, não se tratou de nenhuma, enfim, estratégia comunicacional da PSP ou de qualquer outra autoridade, mas sim do prosseguimento de uma ação que, aliás, teve resultados. Que, aliás, teve resultados. É evidente que nós sabemos que uma circunstância como a que se verificou hoje cria um enorme sobressalto nas populações, nas zonas onde ela acontece. E também temos todos a certeza, e isso é absolutamente evidente, que a esmagadora maioria das pessoas que vivem e trabalham na Quinta do Mocho ou em qualquer outro lugar não tem nada a ver com estes fenómenos. E isso deve ser sempre salientado. E acho que, de facto, naquele contexto todo bastante difícil e complexo, acho que é importante que... Eu ouvi, num pequeno período em que estive a ver, ouvi um representante da PSP a dizer que o bairro continua a ser seguro. E o bairro continua a ser seguro. E que a intervenção das várias entidades, instituições, autarquias no local tem contribuído para o aumento desse sentimento. E acho que, num contexto de uma operação policial, o representante da força policial em ação, que tem naturalmente como primeira preocupação a atividade, a operação policial em si, dizer isto, ter a preocupação de dizer isto, demonstra que se avançou muito no ambiente que se vive naquele bairro. E queria valorizar isso sem nenhum problema. E acho que devemos respeitar muito o trabalho da polícia. Acho que devemos respeitar muito o trabalho da polícia e tratá-lo com bastante cuidado, mesmo em circunstâncias que são difíceis, como é esta que aconteceu na passada madrugada. Associo-me às palavras que foram ditas sobre a Feira 700ista e o Sano 7 Moscavide, dizendo que uma parte muito significativa do sucesso destas iniciativas, como foi aqui evidenciado pelo Sr. Representante, tem a ver com o trabalho das respectivas juntas de freguesia, que têm aqui um papel insubstituível, imprescindível e que é visível no terreno. Quanto às questões colocadas pela Sra. Presidente da União de Freguesias de Santo António dos Cavaleiros, e a uma parte das questões eu responderei, uma parte depois o Sr. Vereador Tiago Matias também responderá aqui à parte da urbanização das Torres da Bela Vista, eu julgo que a sugestão que faz deve ser equacionada pelo CIMAR, vou transmitir para que isso seja equacionado. Há um conjunto enorme de problemas que nós temos de facto que atalhar e ir resolvendo e que este exercício também nos permitiu conhecer melhor. Quanto às questões colocadas sobre a Frente Ribeirinha, vamos ver se eu consigo responder a todas. Primeiro, aqueles terrenos não são públicos, isso é a primeira questão. Não são públicos, isto é, não são de propriedade municipal, melhor dizendo. E, portanto, são terrenos que são sob a tutela da administração do Porto de Lisboa. Embora até uma parte daquela zona dos contentores, vamos chamar-lhe assim para simplificar e todos percebermos, esteja concessionada à CP Carga, que agora foi privatizada e é propriedade de uma grande empresa de logística internacional, multinacional, a MSC. E, no fundamental, o que ali está são contentores vazios, portanto, é utilizada como depósito de contentores vazios e não, até podia ser como atividade produtiva, como logística, mas não é, nem sequer é isso. Portanto, são de Porto de Lisboa, concessionados à CP Carga agora a propriedade desta empresa, não pagam IMI, não pagam nenhuma taxa de contentores, isso já tínhamos resolvido o problema financeiro do município. Se cada contentor pagasse uma taxa, isso, vou-lhe dizer, até enfim, não seria a solução ideal, mas pelo menos uma compensação teríamos, não é?
Quanto à questão do limite da altura, é uma questão muito interessante, porque durante muitos anos nós ouvíamos dizer que tinha sido definido um limite de altura de 3, acho que era 3 que se dizia, contentores. E nós, como essa informação não existia sistematizada, fomos à procura disso. E não existe nenhuma definição desse limite. O que houve foi, num estudo de impacto ambiental do IC2, uma referência, penso que até posta pelas autarquias, pelas juntas de freguesia na altura, ou por outras entidades locais, que apontava isso como limite máximo desejável, mas não ficou como obrigação de nenhum daqueles operadores o respeito por qualquer um desses limites. Foi a informação que nos foi dada por várias entidades, incluindo a administração do Porto de Lisboa, com quem tivemos a oportunidade já de reunir a propósito desta questão. Há depois ali alguns terrenos que, peço depois ao Sr. Vereador Tiago Matias que complete, se eu não estiver a dizer bem, ou que corrija, que têm depósitos de contentores ilegais, e sobre os quais já houve intervenção da Câmara, naqueles em que tínhamos maneira de intervir. E em relação a outros ainda, por exemplo, onde estavam os antigos depósitos da Petrogal, da Galp, a Galp, a Petrogal, dirigiu-se a determinada altura à Câmara, ainda no período de revisão do PDM, querendo que o uso que estava a ser dado ao terreno, que é equipamentos, salvo erro, que mudámos na revisão para equipamentos, que fosse novamente alterado para logística, porque eles queriam rentabilizar o terreno. E nós recusámos essa opção. Quer dizer, não conseguimos alterar para já tudo o resto, mas não aceitámos que se acrescentasse ainda mais um terreno àquela muralha que ali temos. Portanto, é um processo que temos de continuar a trabalhar, que implica com várias entidades da administração central, algumas daquelas, vou dizer assim, que são bastante opacas no seu funcionamento, na sua relação com os municípios, e que dificultam muito a resolução do problema, sobretudo porque há grandes interesses económicos de grandes empresas sediadas ali naquela zona. Há planos para procurar ultrapassar a barreira enquanto não a eliminamos, mas disso falará daqui a mais um bocadinho o Sr. Vereador Tiago Matias com maior pormenor e maior detalhe do que eu o faria. Senhora Presidente, agora queria que pudesse intervir o Sr. Vice-Presidente, Vereador António Pombinho, Vereador Tiago Matias e Vereador Fernando Costa. Muito bem, Sr. Vice-Presidente, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. Saúde a mesa da Assembleia, o Sr. Presidente, a Sra. Vereadora, os Srs. Vereadores e, naturalmente, os deputados municipais e os técnicos e o público presente. Eu ia tentar responder algumas das questões que foram colocadas nas minhas áreas de atividade. O Sr. Deputado Carlos Teixeira colocou na intervenção dele algumas questões a propósito do plano de desenvolvimento e a forma como o plano de desenvolvimento está retratado do ponto de vista numérico neste relatório da atividade municipal distribuído à Assembleia Municipal. O Sr. Deputado disse, e eu partilho dessa opinião, que este documento tem vindo a ter evoluções em sentido positivo, portanto, digamos, ele hoje é mais detalhado, é mais claro, é menos descritivo e, digamos, já tem alguma apreciação qualitativa. Eu partilho dessa ideia, sendo verdade que ele ainda precisa de ser melhor afinado, naturalmente. E não tenho dúvidas nenhumas que uma das áreas em que claramente é preciso afinar é esta referência quantitativa que creio que pode induzir em erro em alguma leitura. Por exemplo, diz-se neste quadro que o Sr. Deputado há pouco mencionava, que o 20º troféu Louros Atleta Jovem, quando se olha para o quadro, teve uma ação. Mas se viermos à página anterior, fala-se lá que o 20º troféu Louros Atleta Jovem, o que teve foi a atribuição final dos prémios de participação. Foi uma deliberação em Câmara. E há aqui um conjunto de outros aspectos, ou de outros programas associados à intervenção do desporto, como é o caso do desporto sénior, do desporto mais, do mais formação, etc., que não tiveram nenhuma ação, digamos, em termos de deliberação camarária ou qualquer iniciativa neste período. Aliás, seria bastante difícil que o tivessem, na medida em que nós estamos aqui a ter um reporte de atividade situada entre os meses de agosto e os meses de outubro, como todos nós sabemos, corresponde no fundamental a meses em que ou são de defeso da atividade desportiva ou em que a atividade desportiva é ainda escassa, portanto, e naturalmente não aparecem aqui com nenhuma ação.
O que não quer dizer que no domínio de cada um desses planos não estejam a acontecer coisas. Aliás, os planos de desenvolvimento são planos que resultam, numa lógica, resultam de uma lógica que é a articulação dos vários parceiros que intervêm no fenómeno desportivo em modalidades que foram escolhidas como prioritárias e que no fundamental, digamos, do ponto de vista das suas atividades, até assentam na atividade dos clubes, concorrendo a Câmara aqui com meios e com, digamos, com logísticas indispensáveis à concretização de ações que são ações de coordenação entre os vários parceiros envolvidos nesses planos de desenvolvimento. Portanto, não se pode, como o Sr. Deputado tentou fazer, retirar a ilação de que, estando aqui a zeros, não houve atividade. Não, isso não corresponde, em bom rigor, à verdade. E acabei de explicar as razões por que isso acontece. Uma outra questão que foi aqui colocada foi a questão da GES Loures. E digamos, qual a razão porque a GES Loures publicou um anúncio para a admissão de pessoas em que se fazia referência às 38 horas como jornada de trabalho. Em primeiro lugar, é preciso dizer o seguinte, a GES Loures não se rege pelo código, rege-se em termos de legislação laboral pelo Código de Trabalho, portanto não tem exatamente o mesmo regime da autarquia local. E dizer que esta empresa tem um acordo de empresa que foi celebrado no ano 2009 com o sindicato que representa o conjunto dos trabalhadores, no caso concreto o Sindicato do Comércio, Escritórios e Serviços. E o acordo da empresa, prevê exatamente a realização de 38 horas como jornada de trabalho, sendo que, do ponto de vista legal, podia ir às 40 horas semanais. Aquilo que acontece é que não é apenas este aspecto que é diferente daquilo que acontece nas autarquias locais. Os trabalhadores das GES Loures têm igualmente, acesso a um conjunto de benefícios que os trabalhadores da autarquia não têm. Têm, por exemplo, subsídio de trabalho ao domingo, têm um complemento de subsídio de doença que os trabalhadores da administração local e, neste caso, da Câmara Municipal, não têm. Portanto, há, de facto, diferenças entre uma e outra realidade que resultam, da condição da empresa e da legislação que se aplica a cada uma das realidades, quer seja a autarquia ou quer seja, o quadro das empresas municipais, que aliás não é apenas a GES Loures que está nesta circunstância, são também todas as outras empresas municipais do município e fora do município. Uma outra questão que foi aqui colocada foi a questão do portal do movimento associativo. Dizer que o portal do movimento associativo, o balanço que fazemos é que tem funcionado de forma bastante interessante e dando um conjunto de respostas melhoradas na relação entre que o município tem com as coletividades e associações deste concelho. Neste momento temos mais de 150 associações que estão inscritas no portal do movimento associativo, que passou a constituir uma ferramenta mais operacional. É bom dizer que o portal do movimento associativo já existia anteriormente à chegada deste executivo, mas com umas funcionalidades muito mais reduzidas do que neste momento dispõe, mas ele passou a ser, de facto, uma ferramenta muito importante na relação entre coletividades e associações e a sua Câmara Municipal. Ele permite uma maior celeridade no tratamento de assuntos que os dirigentes associativos, as coletividades, os clubes têm a tratar com a sua Câmara Municipal, porque boa parte desses assuntos podem ser tratados online. Portanto, há impressos próprios para candidaturas, há, técnicos que têm a responsabilidade de diariamente, abrirem a caixa de correio e darem resposta às solicitações que vêm por parte do movimento associativo, e é ele próprio constitui-se como uma montra da atividade que se vai desenvolvendo, porque as coletividades e associações podem lá colocar o seu histórico, podem lá colocar os seus dados em relação às práticas e à oferta que têm no domínio cultural e desportivo, ou o seu calendário de eventos, fotografias em relação a essa matéria, mas mais do que isso, o portal fornece também legislação aplicável, quer no âmbito municipal, quer no âmbito mais nacional, legislação aplicável à realidade das coletividades e associações, e isso hoje tem a maior importância porque faz com que as pessoas, de forma facilitada, tenham acesso a informação centralizada, o que obviamente lhes facilita em muito a sua vida. Dizer, aliás, que o papel que o portal do movimento associativo tem e o reconhecimento que o portal do movimento associativo tem vindo a ter também se expressou na atribuição por parte da Confederação das Coletividades de Desporto, Cultura e Recreio, portanto já no curso deste ano, de um galardão ou de um troféu ao portal e ao município de Loures, que é quem gera o portal, que na categoria de melhor órgão de informação autárquica, o que eu creio que, naturalmente, nos enche a todos de orgulho e creio que é também sintomático de algum reconhecimento em relação ao papel inovador que, neste momento, este portal tem na relação desta autarquia com o movimento associativo de concelho. Depois, foi colocada uma outra questão a propósito das dívidas ao movimento associativo.
Dizer que quando chegámos à Câmara Municipal, a dívida ao movimento associativo em 2013 era superior a 200 mil euros, era concretamente mais de 204 mil euros. Aquilo que, tem vindo a acontecer é que temos vindo a recuperar essa dívida e eu diria que hoje a situação está praticamente regularizada. Irão à próxima reunião de Câmara e à reunião de Câmara seguinte ainda com participações devidas por conta da atividade desenvolvida no ano anterior, é natural que assim seja, o Sr. Presidente há pouco já teve a ocasião aqui na intervenção que fez de falar exatamente sobre isso, ou seja, a boa parte das comparticipações municipais têm que ver, são devidas ao movimento associativo por conta da atividade desenvolvida e não em nome de projetos futuros, é isso que, digamos, que existe como critério, mas eu diria que no fundamental, digamos, o peso do passado está resolvido e que hoje nós temos uma situação em que é possível, por exemplo, fazer com que iniciativas como a Festa do Vinho e das Vindimas que tiveram lugar no mês de outubro, no mês de dezembro, provavelmente, digamos, na reunião de Câmara, imediatamente a seguir à próxima, sejam regularizadas as verbas que são devidas às coletividades e associações. Isto contrasta bem com a situação que aqui encontramos, em que, em alguns casos, havia 3 anos de atraso no pagamento a coletividades e associações que tinham despendido verbas para apoiar e sustentar financeiramente uma iniciativa que é da Câmara Municipal. Depois dizer também o seguinte, o município transferiu entre outubro de 2013 e outubro de 2015 para o movimento associativo mais de 789 mil euros. Portanto, o que dá, digamos, a dimensão daquilo que tem sido o investimento nesta área de atividade. Dizer igualmente que as dotações atribuídas ao Departamento de Cultura, Desporto e Juventude nos documentos previsionais da Câmara crescem no período entre 2013 e 2016 mais de 150%, o que também dá boa nota do investimento que se tem vindo a fazer neste domínio da atividade que se considera prioritária em relação à atividade e à ação municipais. Isso. Sr. Vereador António Pombinho. Muito obrigado, Sra. Presidente, Srs. Representantes, Sr. Presidente da Câmara, Srs. e Srs. Vereadores. Sobre a revitalização dos centros urbanos, dar nota do ponto da situação. Portanto, foi encetado um procedimento que levou à seleção dos gabinetes de arquitetura que estão a trabalhar com a Câmara Municipal nos projetos de revitalização de Camarate, Moscavide, Sacavém e Loures. O prazo para a entrega do programa base termina amanhã e, portanto, tanto quanto sabemos, será cumprido. Estamos desde já, com base na documentação que temos e nas propostas que cada um dos gabinetes apresentou para os respectivos centros urbanos, a trabalhar em conjunto com as juntas de freguesia. Reunimos já com as 4 juntas de freguesia às quais apresentámos e começámos a discutir os projetos e as propostas para cada centro. Estamos a começar a fazer as reuniões com os parceiros, já os fizemos relativamente a Loures e relativamente a Moscavide, e estão as outras 2 reuniões já marcadas, pensamos que em janeiro estaremos em condições de iniciar o processo de discussão pública relativamente a esta matéria. Sobre a questão das auges, de facto a aprovação do Plano Diretor Municipal trouxe e permitiu uma dinâmica mais acelerada relativamente a esta matéria. Há uma dinâmica acrescida, nomeadamente a um conjunto alargado de auges através da atividade das comissões de administração conjunta e das equipas técnicas, com as quais estamos a trabalhar para concluir o mais depressa possível e nas melhores condições possíveis os processos, quer da aprovação das operações urbanísticas, quer na emissão dos alvarás. Também, e portanto estamos a participar muito ativamente num conjunto alargado de assembleias para as quais a Câmara Municipal tem vindo a ser convidada e na qual tem vindo a participar, quer do ponto de vista técnico, quer, em alguns casos, com a minha própria participação. Por outro lado, estamos a avançar com os processos por iniciativa municipal, portanto, Portela da Azóia e Fraternidade. Estão em curso já processos de discussão
pública de várias UGTs relativamente à Portela da Azóia. Na Fraternidade, no domingo próximo, terá lugar nova Assembleia de Proprietários e, portanto, o processo está a correr com uma nova dinâmica e, portanto, prevemos que a muito curto prazo comecemos a estar em condições de aprovar operações de loteamento digamos, a entrega de alvarás. Relativamente à confraria do queijo fresco da região Saloia, é um processo que foi concluído a bom ritmo, com uma iniciativa importante das juntas de freguesia, ainda em mandato anterior, de Lousa e de Santo Estevão das Galés. Contou e conta com a participação de todos os produtores de queijo fresco dos concelhos de Mafra e de Loures. Tivemos a oportunidade, a Câmara Municipal de Mafra e a Câmara Municipal de Loures, de dar o seu contributo e o seu apoio. A própria A2S teve um papel muito importante na elaboração dos estatutos da confraria e, portanto, a primeira entronização teve lugar no domingo passado. Tive lugar a primeira entronização e, digamos, do acompanhamento que estamos a dar ao processo, há uma dinâmica muito forte de todos os confrados, no sentido de que seja possível fundamentalmente promover este produto, porque é, digamos, comumente aceite que nós produzimos na região Saloia o melhor queijo fresco do nosso país e, portanto, convém que estarmos em condições de poder dinamizá-lo, de poder promovê-lo, de poder, no fim de contas, apoiar a promoção deste produto que é nosso e que tem, digamos, também a maior importância do ponto de vista económico, pela riqueza que cria, pelo valor que traz aos nossos territórios, pelo emprego que cria também e que desenvolve cujos processos também visam a criação de mais emprego. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Vereador. Sr. Vereador Tiago Matias. Boa noite, Sra. Presidente, Srs. Vereadores, Srs. Representantes. Respondendo às questões, dizendo à Sra. Presidente da União de Freguesias de Santo António e Frielas que este é uma das urbanizações que nós estamos empenhados em resolver. Naturalmente, a resolução, a recepção desta urbanização depende de obrigações do urbanizador que não estão cumpridas e, por isso, estamos a trabalhar com ele, já tivemos algumas reuniões e estamos empenhados em resolver esta urbanização, como tantas outras que existem no nosso concelho. Portanto, temos boas perspectivas de resolver, estamos a trabalhar, há obrigações por cumprir e estamos a trabalhar com este urbanizador para que isso aconteça o mais depressa possível e assim possamos recepcionar as obras de urbanização deste espaço de Santo António. Quanto à Frente Ribeirinha, queria dizer ao Sr. Representante que este é um projeto que elegemos como importante para o concelho. É um projeto naturalmente a médio prazo, que estamos a dar os primeiros passos. Realizámos já um estudo prévio que compreende exatamente ligar Vila Franca a Lisboa, passando pelo nosso concelho. Acho que é fundamental fazermos esse trabalho, não só essa ligação, mas também as ligações ao interior dessas freguesias, para as pessoas poderem reencontrar o Tejo, reencontrar as ligações que tanto tiveram durante as suas vidas a esta zona importantíssima do nosso concelho. Portanto, dizer que estamos nesta fase de estudo prévio, a contactar as empresas locais confinantes, porque se pensamos que só com o apoio dessas empresas é que conseguimos trabalhar e executar este projeto, e também no licenciamento deste espaço, em que naturalmente com o ICNF, com as Estradas de Portugal, portanto, fazer um conjunto de contactos para conseguir os parceiros obrigatórios no licenciamento deste projeto. Portanto, é um projeto a médio prazo. Também dizer-lhe que também inserimos uma verba no programa PEDU relativamente aos espaços cicláveis para já conseguir ganhar substância financeira para concretizar este projeto. Portanto, estamos a dar os passos necessários para que a médio prazo consigamos reconquistar este território para o nosso concelho. Sr. Vereador Fernando Costa. O Sr. Representante do CDS, Dr. Hildeberto, colocou aqui três pedidos de esclarecimento sobre três processos. Dois têm a ver com injunções, outros têm a ver com o processo de crime. Em relação ao processo de crime, eu queria dizer que estas listagens, estes quadros, são feitos diretamente pelos advogados que vão dando informação dos seus processos e da evolução dos seus processos. São quase 300 processos, ainda não tive tempo de os ver todos. De qualquer forma, em relação ao processo de crime
em que está envolvida GES Louro, página 110. Vou-lhe dar a resposta noutro momento, mas de facto o que consta é que está-se a aguardar decisão do Tribunal. Em relação aos dois outros processos que já, aliás, tinham aqui sido levantados de injunção, e não há dois, há uns quatro, cinco. Se o doutor sabe, e aqui explico também um pouco para todos os outros, que quando alguém tem uma dívida e não paga, o credor põe numa coisa que se chama Gabinete Nacional de Injunções, balcão, aliás, põe a cobrança da dívida. E duas uma. Ou o devedor não diz nada e passa, automaticamente é condenado e passa a ser título executivo, sem mais discussão, ou o devedor contesta, dizendo que, por qualquer razão, ou que não deve, ou que já pagou, outra coisa qualquer. Se contesta, o processo vai prosseguir noutra instância. O credor terá que pôr uma ação. Estes casos que aqui estão são de processos em que não houve contestação. Mas também, há aqui uma circunstância especial, estes processos eram 2010, 2011, 2012, penso que desta Câmara não há nenhuma injunção, são processos que, por razões, vale a pena aqui chamar à colação, não foram pagos, e como são dívidas que prescrevem num prazo pequeno, o credor recorre ao balcão de injunções, porque se não prescreve, e se prescreve, o devedor pode invocar a prescrição para não pagar, apesar do serviço ter sido feito. Estamos aqui a falar das telefónicas e de outros fornecimentos de outros serviços que têm prazos de prescrição muito curtos. Acontece que nestes dois casos que põem, eram processos que estavam entregues a dois advogados que deixaram de ser advogados da Câmara. Um morreu há pouco tempo, Dr. Rui Pinto, há uma semana ou duas. Eu não o conheci. Fiz-me representar no funeral e pedi para transmitirem à família. E um outro advogado que deixou de trabalhar para a Câmara numa situação mais conflituosa, ao ponto de entregou uns processos, não entregou outros, não sabe dos papéis, e tem dado algum trabalho em reconstituir os processos. Bom, mas felizmente, neste momento, há com alguma segurança a reconstituição de toda a situação. Esses processos do Dr. Pacheco e do Dr. Rui Pinto tiveram que ser, digamos que, entregues a outros advogados, que, perante a falta de elementos, têm tido muita dificuldade em reconstituí-los, com a ajuda dos próprios funcionários. E, nestas injunções, em que não houve contestação, foram para execução. O que se verifica, eu já hoje falei com o diretor do Departamento de Planeamento e Finanças e Logística, a noção que temos, porque vamos à procura dos documentos, é que estão pagas, a grande maioria, e quase pela totalidade. Há aí uma injunção de 61 mil euros, encontramos documentos em que foram pagos pelo menos 48 mil, há aí outra injunção de 20 mil e tantos euros, já encontramos um documento, fora do processo, a dizer que estão pagos. Há uma informação dos serviços que já foi integralmente pago e, por isso, os advogados, que não têm absoluta certeza e, enquanto não encontrarem os documentos, põem aí em execução. Quer dizer, não foram contestadas, passaram a título executivo, mas, quando uma coisa destas passa a título executivo, o devedor, seja a Câmara de Louros, ou seja outra, ou seja quem for, não tem por onde fugir, tem que pagar. E se não pagar, apinharam-lhe as contas, que ou outras coisas. E, portanto, nós estamos a reconstituir os processos e estamos a encontrar que, de facto, admito que possa estar quase tudo pago. Felizmente, porque também se não fosse assim, os credores, nestes casos as telefónicas, já tinham executado. Eu pedi hoje ao Sr. Diretor do Departamento de Finanças, que me está a ouvir, por causa destes casos e de um outro,
mais complicado, que era bom que sempre que fosse feito um pagamento da Câmara a um credor, em resultado ou no seguimento, ou por base de um acordo judicial, que fique claramente na autorização de pagamento escrito o número do processo. Porque agora temos que andar à procura, a injunção normalmente pode abranger 20, 30, 50 faturas. Algumas delas. Depois temos que ver quais são as faturas que foram pagas ou não pagas. Sem saber qual é o processo. Dá-se um bocadinho de trabalho, consegue-se lá ir, mas dá um bocado de trabalho. E introduzindo esta precaução, não se paga nada que passou para o tribunal ou por injunção, sem lá ficar referido qual é o número do processo, é muito mais fácil depois localizar. Bom, e dou-lhe esta informação com a quase garantia de que estão quase todas pagas. É claro que pode haver custas por pagar ou pode haver algum, ou juros, porque depois vêm as quantias em dívidas e os juros, mas no grosso financeiro daquilo que já foi possível fazer, estão liquidados. A última questão, os advogados, os tribunais trabalham devagar, em alguns casos, e demoram muito, noutros casos, estão aqui ilustres advogados. Agora, eu também estranhei que haja aqui muitos processos de 2, 3, 5, 6 anos, 7 anos, sem qualquer movimento. E dei instruções aos nossos serviços que todos os processos que tenham mais de 3 anos sem qualquer movimento processual, porque as listagens sucedem-se de semestre para semestre, de ano para ano, e penso que algumas já estão, digamos, na mesma situação há 5, há 7 ou há 8 anos, para começar-se a verificar processo a processo o que é que se passa desde que tenha mais de 3 anos sem qualquer movimento. É claro que os seus doutores, os advogados dos processos, deviam de fazer esse trabalho. Mas vamos nós, apesar de termos poucos funcionários, vamos tentar fazer isso para que esta listagem seja o mais real possível. Porque convém à Câmara, convém aos seus deputados, e de facto estamos a tentar fazer com que esta listagem de 300 processos seja o mais fidedigna possível. Eu hoje tenho que dizer muito claramente que não é 100% fidedigna, porque eu próprio já encontrei algumas falhas e é o que é, e não vale a pena estar a esconder o sol com a peneira. Muito obrigado, Sr. Presidente e senhores membros da Assembleia. Muito obrigado, Sr. Vereador. Vítor Santos. Duas pequeninas questões. Tentar obter um esclarecimento relativamente ao galardão de mérito empresarial. No início desta iniciativa, há uns anos atrás, a Assembleia Municipal chegou a ter um representante no júri deste galardão de mérito empresarial. Eu não andava por cá agora, neste mandato, não sei se mantém ou não esta tradição da Assembleia Municipal ter um representante no júri deste galardão de mérito empresarial. Portanto, gostaria de saber se ainda se mantém a tradição ou não. Uma outra questão era para dar uma nota positiva relativamente a duas iniciativas, a Feira Setecentista e o Sunset Moscavide. São parcerias em conjunto com as freguesias, nomeadamente a freguesia de Portela Moscavide e Santo Antão São Julião. São duas freguesias de mérito que trazem nota positiva para o turismo e para o concelho. Uma outra questão prende-se
com tentar obter esclarecimentos relativamente ao A2S. Eu questionei em dezembro de 2004, no sentido de saber o ponto da situação desta associação, e hoje voltaria a perguntar qual o ponto da situação relativamente ao A2S. E para dar nota que não ando aqui para chegar primeiro, eu ando aqui para chegar na altura certa do papel que os eleitores me atribuíram, que é a oposição. Não se trata de chegar primeiro nem último, trata de chegar quando a população diz que eu devo estar a chegar ou que devo estar em cima do acontecimento. Pedro Cabeça. Boa noite, Sra. Presidente, Srs. Vereadores, caros colegas. Três questões muito simples. Primeira, neste resumo todo, o Sr. Presidente, até na resposta ao munícipe, falou aqui num número que não questiono que esteja certo ou errado, que é uma diferença na cobrança do IMI entre 2014 e 2016, em relação às taxas, uma diferença de cobrança de 1 milhão de euros. Eu gostaria de saber qual é a diferença da receita entre 2014 e 2016. Não é da cobrança, é da receita. Qual é a diferença? Qual foi a receita a mais da Câmara Municipal entre 2014 e 2016? Pergunta que deixo. Segunda, Sr. Vice-Presidente, aquilo que disse sobre as geoslores é verdade, mas tem aqui algumas diferenças. É porque, infelizmente, como em qualquer empresa pública e municipal, os trabalhadores das empresas municipais têm tudo o que é negativo, quer do setor privado, quer do setor público. Portanto, obviamente que as 35 horas também podem ser aplicadas, como podem ser aplicadas na autarquia e no setor público, com os mecanismos que foram utilizados, mas, de facto, estes trabalhadores da GES Loures, no caso do município de Loures, GES Loures, Loures Parque, e na participação que tem na Valor Sul, têm tudo o que é negativo do setor público e do setor privado. Penso que, se calhar, era importante o Sr. Vice-Presidente corrigir, porque ficou aqui a ideia no ar, que os trabalhadores da GES Loures teriam aqui benefícios que outros trabalhadores não tinham. Não é verdade, têm os negativos todos, quer de um lado e do outro, porque levam com a parte negativa. A parte positiva não é aplicada, é a parte negativa que é aplicada aos trabalhadores da GES Loures, nos dois sentidos. Terceiro, também queria fazer uma pergunta ao Sr. Vice-Presidente. Já agora, quando é que foi lançado o portal do movimento associativo? Se tem presente, qual foi a data? Para já é tudo. Carlos Gonçalves. Muito obrigado. Relativamente aqui à informação de gestão municipal e ainda agora foi falado em relação aos recursos IRACs e processos judiciais pendentes. Continua a haver aqui informação incorreta, porque já agora, ainda em muitos, não foi atualizado o novo nome dos diversos tribunais que estão aqui expostos nesta relação. Tal como no estado do processo também há aqui incorreções, que há informações que nem existe esta fase ou esta resposta que está explanada aqui na informação. Também há aqui outra questão, é que muita da demorosidade relativamente a esta matéria de tribunais, em que também pode ter influência no executivo camarário, é que nos últimos anos tem havido uma política de
uma política de funcionamento e de dilapidação, aliás, tal como, e principalmente no último executivo, em que a função pública foi bastante atacada, em que há vários anos não há colocação de funcionários. E relativamente à morosidade desta justiça que se pratica, não depende muito dos próprios tribunais, mas sim da política de funcionamento e de administração feita pelo Executivo Central. E é essa, pode ter também depois repercussão em vários setores das autarquias, mas o essencial é que, face à não colocação e principalmente de funcionários, é o que se costuma dizer, não há omeletes sem ovos, e a morosidade é principalmente o efeito, e relativamente ao novo mapa judiciário, foi então a total desgraça. Nuno Dias. Boa noite a todos. As minhas questões vão ser também... Tenho uma questão também muito rápida para colocar e vai também entroncando as últimas questões que tenho aqui colocado sempre que venho a esta Assembleia Municipal. Esta prende-se também com, efetivamente, as obras que estão a ser feitas pelo município, presumo, na Quinta dos Remédios, na Bobadela, em que eu aqui já inúmeras vezes solicitei se existiam alguns projetos, algo para nós podermos ter acesso ao que vai lá ser implementado, até para podermos garantir a salvaguarda do Palácio de Condes de Mendia, para saber efetivamente, e nós tendo os projetos, sabendo o que é que vai lá ser feito, é uma solicitação que faço uma vez mais, se poderíamos ter acesso ao que está previsto lá na sua construção, não de uma forma genérica, de uma forma prática e factual disso. Luís Ribeiro. Boa noite mais uma vez. Eu queria deixar aqui umas questões também à Câmara, de saber até que ponto é que a Câmara poderá responder. Um primeiro assunto tem a ver com a eliminação do IC2, e com o facto de não haver qualquer iluminação entre, portanto, o IC2, principalmente ali no nó de Santaria e o nó de acesso à Nacional 10, e basicamente em toda a IC2, praticamente. Gostava de saber qual o ponto de situação deste assunto, porque há pouco, quando falei dos contentores, de facto, quem passa lá... Bastante avançado da noite, aquilo é completamente da escuridão total. Gostava também de saber se porque é que esta situação ainda se mantém e saber também qual a posição da Câmara Municipal de Loures relativamente a este assunto. Outro assunto que eu aqui também coloco à Câmara, como perguntas, é relativamente ao Centro de Saúde de Santaria, às novas instalações, se está ou não, de facto, prevista a construção e se sim... quando, ou se há alguma previsão quanto ao início portanto, das obras ou do projeto, ou o que quer que seja. Também relativamente ainda a esta história, deste assunto do Centro de Saúde de Santaria, também gostava de saber se houve alguma proposta por parte da Administração Regional de Saúde de Lisboa e Val do Tejo para, portanto, alguma proposta tenha sido feita à Câmara Municipal de Loures relativamente à construção deste novo Centro de Saúde. E se, em caso afirmativo, se houve alguma proposta, eu gostaria também de saber quais foram os termos dessa proposta e também qual a posição da Câmara Municipal de Loures relativamente a essa proposta. Um último assunto, uma questão que eu coloco, tem a ver também com o Palácio Vale Flores em Santaria. Que se, corrijam-me se eu estiver errado, mas penso que o Palácio Vale Flores é património municipal. Penso que seja património municipal. E todos os dias que eu lá passo, verifico que
ele continua, entre aspas, entaipado ou enfaixado ou tapado com aquelas telas verdes, e gostaria de saber se a Câmara Municipal de Loures tem alguma perspectiva ou algum destino que há para aquele edifício. Se tem, gostaria de saber qual é que é a intenção da Câmara, e se, ou se não, para aquele edifício, porque ele está bastante degradado, a verdade é esta, é saber se tem algum destino relativamente, pelo menos, ao terreno circundante. Não como questão, mas também pode ser como questão, mas mais a título de sugestão. Uma vez que Santeria acaba por ser uma zona, neste caso era uma freguesia limítrofe do Conselho de Loures, e nós sabemos que muitas vezes, e sabemos que a Câmara tem como função também aproximar, portanto, o poder local da população, a título de sugestão e também de pergunta, gostaria de saber se a Câmara Municipal, porque razão, por exemplo, a Câmara Municipal de Loures não cria um posto de atendimento cidadão, não digo em Santeria, mas, por exemplo, em São João Natália, sei que existe um posto de atendimento cidadão em Sacavém, que, portanto, tem, portanto, oferece vários serviços, presta vários serviços à população, nomeadamente renovações de carta de condução, outros serviços que têm a ver até com próprios, por exemplo, têm a ver também com o próprio EDP, ou, portanto, fazer contratos novos, alterações de contratos. Por que não também criar um posto de atendimento cidadão mais para as freguesias limítrofes? Por exemplo, eu faço esta proposta, porque não no próprio Castelo Pires Coxos, porque sendo penso que também é património municipal, até era uma forma até de dinamizar o local e o próprio património. Muito obrigado. Não tendo mais inscrições, eu vou dar a palavra à Câmara para dar as respostas finais e depois podermos terminar a nossa quarta reunião da quinta sessão ordinária. Sr. Presidente da Câmara, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. Respondendo em primeiro lugar ao Sr. Representante Pedro Cabeça, receita do IMI executada em 2014, 28.548.000. Previsão do IMI para 2016, 28.380.000. Portanto, é inferior à previsão de 2016, para 2016 em relação à verba efetivamente executada em 2014. Como? Não, claro que não é de 1 milhão. Claro que não é de 1 milhão, não é de 1 milhão. Não, esta diferença não se justifica apenas com essa alteração de taxa. Esta diferença entra em linha de conta com vários fatores, as alterações de taxas que a Câmara foi fazendo, que o município foi fazendo, melhor dizendo, e também a entrada de novos edifícios no sistema. Ou, por exemplo, o facto de, a partir, salvo erro, de 2015, os imóveis titulados por fundos de investimentos passarem a pagar 50%, apenas 50%, direi eu, do IMI, quando até aí não pagavam nada. Portanto, não há aqui uma relação direta e absolutamente similar entre o efeito da alteração da taxa e a variação da receita. Agora, Sr. Representante Pedro Cabeça, não há nenhum efeito de cláusula de salvaguarda aqui, como está bom de ver, não é? Isto é, não houve nenhum acréscimo de receita do IMI por via da extinção da cláusula de salvaguarda no Conselho de Loures. O que houve foi a entrada de novos edifícios no sistema e, por outro lado, a diminuição da taxa, que leva a que não se cobre a receita que se cobraria se ela não tivesse diminuído. Quanto às questões da Quinta dos Remédios, logo esteja estabilizado o projeto, naturalmente será anunciado, estão-se a fazer algumas intervenções de limpeza, de arranjos, mas é um trabalho em progresso e que ainda não está em condições de ser finalizado. Não vejo qual é a questão do Palácio dos Condes de Mendia, penso que a Junta não tem uma responsabilidade na preservação do Palácio, portanto, não julgo que aí não há nenhuma questão. Centro de Saúde de Santiria, continuamos a dialogar com a ARS no sentido de se concretizar esta infraestrutura que a ARS entende ser prioritária, foi isso que nos foi dito, já há vários meses esta parte, continuamos a insistir em contacto. Quanto ao Palácio Valflores, ele é património municipal, tanto o Palácio como toda a quinta à volta, que também tem um valor importante de enquadramento e daquele edifício.
Na altura em que a Câmara adquiriu este património, havia a perspectiva de a Valor Sul financiar a recuperação do mesmo, coisa que depois, por orientação do governo de então, recuou. E deixou o município numa situação bastante complexa, porque se trata de um edifício de elevado valor arquitetónico, um dos dois ou três, salvo erro, daquele tipo de arquitetura civil que existem no nosso país, mas cujos custos de sustentação e recuperação são elevadíssimos. A estimativa que temos, que penso que estará razoavelmente atualizada, é que para garantir que não continue a cair, portanto, garantir a sua sustentação, precisaremos de uma verba que pode chegar ao 500 mil euros. E que para fazer a sua recuperação completa, talvez precisemos de uma verba de 4 ou 5 milhões de euros. O município que fez, para além de diversas diligências, enfim, nos últimos meses e anos, designadamente conseguimos trazer cá o Secretário de Estado da Cultura para ver in loco o edifício, com os seus técnicos e tudo mais, mas o Direção-Geral de Património, aliás, o Diretor-Geral de Património, que agora neste breve período foi Secretário de Estado da Cultura, também cá esteve e também visitou este património, mas, enfim, dinheiro é que não veio. Dinheiro é que não veio. Nós entendemos que este projeto tinha prioridade e urgência suficiente para o incluirmos no conjunto das disponibilidades de verbas a que podíamos candidatar-nos no Programa Operacional de Lisboa do Portugal 2020, do novo quadro de fundos comunitários. Portanto, ele está elencado nesse programa, o financiamento é só a 50%, o que significa que o município terá de arcar com parte da verba, mas só para a parte da sustentação, portanto, só para o 500 mil, digamos assim, não é? Esse é o trabalho mais urgente, porque se não se fizer alguma coisa nos próximos anos, a sua degradação poderá ser irreversível. Pensamos que é preciso para já sustentá-lo e não desistir de encontrar forma de financiar a sua recuperação, sendo que depois, enfim, tomara que tenhamos esse problema, teremos que discutir qual é o uso que lhe queremos dar. Mas, enfim, esse será um problema bom se o viermos a ter num futuro próximo. Quanto à questão do posto de atendimento. Já disse aqui há pouco que uma das prioridades que definimos para o próximo ano é a reformulação dos nossos serviços de atendimento, procurando congregar nos serviços de atendimento ao público um conjunto mais vasto de respostas, isto é, evitar deslocações de departamento em departamento para tratar de assuntos que, pela sua simplicidade ou menor complexidade, podem ser tratados num sítio só. Parte desse plano implica também uma maior descentralização desses postos de atendimento. Vamos ver até onde conseguimos ir em 2016, mas sem dúvida que num futuro, logo veremos se é mais imediato ou um pouco mais afastado, teremos também de equacionar que na atual União das Freguesias, Santiria da Zóia, São João da Talha e Bobadela, deve existir também uma infraestrutura deste tipo, o que não quer dizer, repito, que isso esteja para acontecer já de imediato. Portanto, mas essa é uma perspectiva muito importante, porque isso permite-nos aproximar os serviços das pessoas e até, se a coisa funcionar bem como queremos, diminuir a carga burocrática nos próprios serviços da Câmara, porque um conjunto grande de questões poderá passar a ser tratado de imediato, respondida de imediato, resolvida de imediato, não implicando outro tipo de tramitação que, porventura, hoje existe e que pode ser dispensada se as coisas forem melhor organizadas. Senhora Presidente, agora, Sr. Vice-Presidente, Sr. Vereador António Pombinho. Sr. Vice-Presidente, é a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Algumas questões também colocadas, a tentar dar resposta às mesmas. Primeiro, e no que tem que ver com a questão da GES Loures, dizer que, de facto, partilho da opinião do Sr. Deputado Pedro Cabeça, que os funcionários que estão nas empresas municipais e que se regem pelo Código de Trabalho, em muitos casos, são duplamente penalizados. Não têm determinado tipo de benefícios que existem na função pública e, digamos, infelizmente, são alvo do mesmo maltratamento que muitos outros trabalhadores inseridos na função pública têm. Nomeadamente, por exemplo, a questão do corte dos salários. Digamos, foram afetados exatamente como os da administração pública, não tendo, digamos, alguns dos benefícios que os funcionários da administração pública. Portanto, nem tudo, naturalmente, é negativo. Eu tive a ocasião de dizer que há também outras coisas em que têm ligeiros benefícios em relação aos trabalhadores da administração local, mas, de uma forma geral, é de facto a situação como a caracterizou, é
é verdade. Agora, eu creio que, de facto, a questão remete para uma outra, que é todos os trabalhadores, tanto da administração pública, nomeadamente da administração local, incluindo os das empresas municipais, têm sido muito injustamente tratados nos últimos anos. Dizer que, por exemplo, esta questão dos cortes, portanto, nos salários e na massa salarial destes trabalhadores, é uma decisão que data de 2011, com o governo, aliás, do Partido Socialista. E dizer que, tanto nós, aquilo que eu posso dizer é que deposito grandes esperanças, digamos, neste novo governo para rever esta circunstância e, naturalmente, digamos, corrigir uma situação que partilhamos a mesma opinião de que é injusta. Depois dizer, em relação ao portal do Movimento Associativo, o seguinte. O portal do Movimento Associativo, eu tive a ocasião de, quando iniciei a minha intervenção, não sei se o Sr. Deputado na altura estava cá, mas tive exatamente a ocasião de dizer que o portal do Movimento Associativo já existia quando chegámos à Câmara Municipal, portanto, anteriormente. Concretamente, eu julgo que ele datará do final de 2012, portanto, é a minha convicção, não tenho a certeza em absoluto, mas dizer que aquilo que houve de alterações ao portal do Movimento Associativo foi que ele ganhou um conjunto de novas funcionalidades e de novas potencialidades por via de uma revisão que foi feita, se não falhar a memória, em abril de 2014 e que foi posta a funcionar em abril de 2014. E essa, digamos, é uma novidade, porque há um conjunto de serviços que agora é possível obter, ou de ofertas que é possível obter a partir do portal do Movimento Associativo, que não existiam anteriormente. Portanto, não quis, nem de perto nem de longe, e tive a ocasião, aliás, de o dizer, ignorar que já havia trabalho desenvolvido. Ele hoje está, é melhor, tem um conjunto de novas potencialidades que lhe foram acrescentadas por via do trabalho dos nossos técnicos do município, em articulação também com coletividades e associações, e dizer que, aliás, este portal foi todo inteiramente revisto na base da capacidade de trabalho existente no município. Tanto a nível dos informáticos como ao nível dos conteúdos, tudo foi feito internamente, sem qualquer acréscimo de custos, digamos, para prestações de serviço no exterior. Depois, outras questões. Foi colocada a questão da iluminação do IC2, é uma questão que já por várias vezes foi colocada nesta Assembleia Municipal. Dizer o seguinte, o IC2 faz parte da rede viária nacional, não é uma responsabilidade da Câmara Municipal. Aquele trajeto, aquele percurso, aquela estrada, aquele itinerário complementar não é da responsabilidade do município. E o município, digamos, não tem responsabilidades em relação à respectiva iluminação pública. Tivemos a ocasião de já, digamos, escrever às infraestruturas de Portugal, fazendo sentir a nossa opinião e também reforçando com a opinião que já tinha sido transmitida nesta Assembleia Municipal. Há a correspondência trocada com a IP, exatamente a colocar a preocupação, porque a preocupação é justa, portanto, trata-se de um itinerário que é muito procurado, que de facto não tem iluminação e devia ter, e que cria, em alguns casos, situações de alguma perigosidade na condução, portanto, até porque é uma zona muito atreita àquele fenómeno que há bocadinho se falava aqui, que é exatamente a formação de nevoeiros, dada a proximidade que tem ao rio. A nossa posição é que deve existir lá a iluminação pública, não peçam, por favor, é que seja a Câmara Municipal, digamos, a pagar a iluminação pública numa via que claramente é da responsabilidade do Governo, tanto e da rede viária nacional. E creio que terei respondido às questões. Muito bem, Sr. Vereador António Pombinho, pedia-lhe que fosse sucinto na resposta, dado que estamos a atingir o tempo limite da Assembleia e é a última intervenção. Serei com certeza, Sr. Presidente, muito obrigado. Duas questões, Galardão de Mérito Empresarial. De facto, no primeiro período de atribuição do Galardão de Mérito Empresarial, nos anos 90, havia três elementos da Assembleia Municipal, um de cada força política, digamos, um do PS, um do PSD e um da CDU. Neste momento, a opção atual era claramente no sentido de alargar o leque de entidades presentes na Comissão de Avaliação. E assim, estão pela primeira vez a participar na Comissão de Avaliação a AICEP, o IAPMEI, a Associação Portuguesa de Ética Empresarial e o Instituto Superior Técnico. Consideramos que estando um elemento, um vereador de cada força política, e obviamente não sendo a mesma coisa, para não ter uma comissão de avaliação
tão alargada que de alguma forma prejudicasse o seu funcionamento, digamos, essa foi a opção que tivemos na composição da Comissão de Avaliação. Eu estou muito confortável com a qualidade do trabalho da Comissão de Avaliação, o que não quer dizer que não possamos reavaliar e não possamos reconsiderar a participação direta da Assembleia Municipal na Comissão de Avaliação. Sobre a A2S, houve um processo difícil e de conflito relativamente aos DLBC urbanos que atrasou todo o processo. Fomos notificados esta semana formalmente da aprovação da candidatura da A2S. Tivemos hoje mesmo uma reunião com a CCDR para ultimar alguns pormenores do ponto de vista de ajustamento de indicadores de avaliação. Apresentaremos a versão final até 15 de dezembro e esperamos sinceramente que em janeiro estejamos em condições de assinar contrato com o Estado português para poder começar a avançar na gestão das verbas. Esperemos que este romance, perdoa-se uma expressão, termine e, portanto, que no princípio do ano estejamos em condições de trabalhar normalmente. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Representante. Sr. Vereador, peço desculpa. Meus senhores e minhas senhoras, hoje não há lugar à ATEM minuta, dado que não foram tomadas quaisquer deliberações. Quero, antes de irmos todos embora, apenas informar o plenário que haverá uma Assembleia Extraordinária daqui a 15 dias, portanto, duas semanas. Tem uma semana de intervalo para descansar e depois voltamos aqui dia 17.